família Eu me banco. Estamos aqui para esse grande evento, a Masterclass PAP, aonde a gente vai contar tudo sobre essa nova turma, a 15ª turma do PAP e a terceira turma da pós-graduação. Então se prepara aí, ó, já tira tudo tudo que tá te impedindo de assistir esse esse áudio, esse vídeo, né? Por quê? Porque eu preciso que você esteja 100% concentrado aqui. Eu preciso que você esteja aqui comigo, porque eu vou te mostrar tudo o que você precisa para se tornar um bom especialista em investimentos e conseguir trabalhar no mercado financeiro como especialista de investimentos. Essa live é para quem? É para você que já atua como especialista de investimentos e quer ampliar sua rede de network, quer aprender mais. É para você que está iniciando no mercado financeiro e quer ir para de investimentos. É para você que está fora do mercado financeiro e quer entrar no mercado financeiro. Ou seja, é para todo mundo, porque a gente tem mais de mil cases de profissionais que se tornaram especialista em investimentos de todos os tipos. Então, vamos lá. Tudo certinho, hein, Rafa? Bora, vamos que vamos, hein? Vamos que vamos. Então, pessoal, preparei aqui uma apresentação muito legal para vocês, onde eu vou mostrar tudo, tudo que você precisa para ser um bom especialista de investimentos. antes disso, deixa eu dar uma boa noite aqui, né, galera? Chegando em peso aqui, ó. Boa noite, todo mundo que está chegando. Vão deixando já o like, hein, Que é importante para que esse vídeo chegue até mais pessoas. Então, deixa o like, já interage aqui, ó. Quero ver bastante comentários, daqui a pouco a gente vai conversar. Nosso time está aqui também inteiro para ajudar vocês. E eles vão estar tá aí nos comentários também ajudando a tirar as dúvidas, né? Também eu vou deixar um espaço para tirar dúvidas sobre o PAP. Então, hoje, pessoal, é o dia o dia que a gente estava muito, mas muito ansioso muito ansioso para te falar de todas as novidades do Pap. Então vem comigo. Vou já tomar uma água aqui, ó. Vamos que vamos. Aqui, Rafa. Aqui. Vamos lá, que eu vou acostumando aqui, hein? tem várias câmeras aqui, ó, para mostrar para vocês muitas coisas. Então, o que eu acho que é importante, pessoal, quando a gente falar de Pap, quando a gente falar de homem Banco, a primeira coisa que a gente tem que pensar é no cliente, porque é o cliente final que vai fazer você se tornar um bom especialista. Não existe especialista de investimento se não tiver cliente, se não tiver investidor. Então, o que vocês vão ver de diferente aqui no PAP é que a gente forma especialistas para atender investidores. A gente não forma especialista para tirar uma certificação. Não, não faz nenhum sentido. O nosso especialista é aquele que vai atender melhor o cliente. E olha só, o que atende melhor o cliente é que os bancos mais querem. Os bancos, eles querem a pessoa que resolva e traga clientes ou mantenha os investidores, traga mais recursos. Então, o nosso foco é treinar o especialista para os clientes. Isso aqui é extremamente preocupante. Eu não vejo ninguém falar sobre isso. Eu não vejo ninguém falar sobre isso. Só a gente traz isso. Por quê? Porque a gente está preocupado com esse número aqui, que fala o seguinte: ó, o brasileiro não se informa sobre investimentos com um consultor. Pesquisar a B3. Onde você costuma se informar sobre investimentos? 60% influenciadores. O especialista de investimentos, o assessor, está tomando pancada de influenciador, mesmo sabendo mais. Mesmo investindo mais em conhecimento. Mesmo ele que está na ponta, ele que sofre ali o dia a dia, ele que conversa com o cliente, ele que está ali todo dia acompanhando o research vendo o dia a dia. O cliente está confiando mais no influenciador, que às vezes nem tem os recursos que você tem, que você tem ali na ponta, né? Como especialista. E ele confia no influenciador. E por quê? Porque o influenciador vai na internet e fala. E o especialista está começando a falar agora. Então o especialista que a gente treina é um especialista também para que ele entra no mercado financeiro e ele fala de investimentos. Quer ver um, um exemplo? O Itaú, né? O Itaú agora tem uns youtubers. Você está vendo que os especialistas do Itaú estão se posicionando? para no Instagram e põe ion.itaú. Você vai ver vários especialistas lá falando. Por quê? Para aumentar esse número aqui, o cliente ele precisa confiar no assessor, precisa confiar no especialista. E essa é a nossa função. Essa é a missão do Omibanco no PAP. É aumentar esse número aqui para que o cliente confie mais no especialista. Então, por isso que eu tenho que treinar um especialista de altíssimo nível. Para ele chegar com o cliente e arrebentar e fazer uma boa consultoria, fazer uma boa análise. Estar lado a lado com o cliente. Essa que é a ideia ganha ganha com o cliente. O cliente é seu, lembra? O cliente é seu. O cliente não é da instituição, o cliente é seu. Quando você tiver na cabeça que o cliente é seu, você ganhou o jogo, tá? Então olha só, 14% só querem a costuma se informar com o assessor, com o especialista. Quando a gente olha aqui, quanto você estaria disposto a investir com base em recomendações dessas fontes? E aí, olha que grave. Influenciadores de novo, 32%. Ou seja, cada 3 Pessoas que se informam é, que estão buscando informação. Uma é, tem aceita a recomendação do influenciador. Esse influenciador não tem muitas vezes uma, uma certificação, não tem a, a tal da, da pele em risco que ele pode falar o que quiser ali e ninguém vai falar nada, Por quê? porque ele não tá recomendando, né? Ele não tá recomendando, ele tá colocando a carteira lá e falar não é uma recomendação. E você, como especialista. Você fala para o cliente, ó, cliente, vamos colocar 10% no fundo tal. E esse fundo cai. No outro dia, esse cliente está te ligando. Ou seja, você corre um risco muito maior como especialista, o influenciador está lá bonitão. Então, o jogo é você virar um influenciador, um especialista influenciador. Olha só: 10% só aplicam com base na recomendação de especialista. Então, imagina, cada 10 clientes, um só confia. Olha que loucura isso. Quando eu falar do gerente do banco, então, é 2%. É extremamente grave esse número. E eu não vejo ninguém falando desse número. Eu só vejo as pessoas falando: tira a certificação, tira a certificação. E aí fica milhares de gente certificada e o cliente abandonado. Milhares de certificados todos os dias, todos os anos. Muito cara certificado, 22 mil CEA. Para que? Para esse número ser baixo. Para que? Para esse número ser baixíssimo. Ou seja, o mercado, as escolas estão nem aí para esse número. Elas querem certificação e depois se vira. Esse não é o nosso jogo. O nosso jogo é você ser um bike especialista e ajudar a aumentar esse número aqui. Esse é o nosso jogo. Por quê? Porque tem um oceano azul de especialistas em investimentos. Porque os que estão atuando ou que querem atuar, que estão concorrendo com você, é o cara que olhou a certificação, buscou, mas não sabe o que quer atender um cliente. Não sabe o que é atender a expectativa, ou superar a expectativa do cliente. Não sabe criar uma abordagem com o cliente. Não sabe ali a parte técnica que envolve todo o comportamento do cliente. Não sabe. Ele só tem a certificação, muitas vezes. Que é teórico. Mas não sabe explicar o movimento de uma selic, o movimento de uma bolsa. Você está concorrendo com um oceano azul. Um oceano azul. Ah, Fai, o basta 22 mil ceas. É isso mesmo. É o cara que tem CEA muitas vezes, ele não sai falar de mercado. Ele não tem uma boa abordagem. E é aí que você entra com tudo. Então, esse mercado, ele tem muita oportunidade. Quer ver? Então, primeiro, ó, aqui está publicado, isso foi uma matéria que eu fiz para Exame Invest em 3 de março de 2021. Então, já fazia um ano e três meses. Onde eu já falava a vaga é sobrando para especialista em investimentos. E teve gente que falava nessa época para mim. Como assim tem vaga? Olha quantas pessoas têm CEA. Mas por quê? Porque as escolas, como um todo, falam: ah, o cara que tem CEA, o cara é especialista. Porque ele fala: formei um monte de especialista. Ah, é, ensinou ele a falar de investimentos, de mercado, ensinou abordagem. Não, ajudei ele a tirar o CEA. Então, isso aqui: sim, há vaga sobrando para especialista de investimentos. E não é o cara com CEA somente aí é importante, certificação é importante? É. A gente vai falar um pouco sobre isso. Ele é um dos pilares. Mas não é o mais importante. Ele está junto com outros três pilares. Tá bom? Então, tenha em mente: há muita vaga sobrando e eu te garanto. Por que, que eu te garanto? Aí, ó. Bradesco. Bradesco planeja dobrar seu time de investimentos. Bradesco está contratando muito especialista de investimentos. No Brasil todo você vai ir no LinkedIn agora escrever especialista de investimentos, vai ter várias vagas. BTG Pactual. Esse vídeo que eu vou passar para vocês é um vídeo de sexta, recente, novidade para vocês. Vou colocar aqui. Vamos lá. Dono do seu próprio negócio dentro do BTG Pactual. Venha fazer parte do nosso time de assessores na área de ativação B2C, o braço de investimentos focado no público de varejo de alta renda. Como assessor, você será responsável pelo primeiro contato que os clientes terão com o banco, um papel fundamental no processo de onboarding e encantamento dos clientes. Eu vou te explicar como funciona. Disponibilizamos através da nossa plataforma os melhores produtos de investimento e buscamos atender aos clientes dos mais diversos perfis de risco. Você receberá uma base de clientes interessados no BTG e que já abriram conta no banco. O seu principal objetivo será encantar o cliente, apresentar o nosso portfólio de produtos e montar a carteira com recomendação de produtos. O nosso desafio é captar recursos de forma estratégica e assertiva, fazendo uma gestão rotativa da carteira dos clientes. Você tem graduação superior completa e experiência com gestão de investimentos de clientes alta renda? Tem certificação CPA 20 ou CEA? Então é você quem estamos procurando. Lembrando que é muito importante que você esteja sempre atualizado sobre o cenário econômico e global, entenda as estratégias do banco e do mercado e seja capaz de explicá-las aos clientes. No BTG, valorizamos o espírito empreendedor, autonomia, agilidade, foco no cliente, excelência e visão de longo prazo. Agimos com integridade, responsabilidade, simplicidade, conformismo e dedicação. Meritocracia está no centro do nosso dia a dia. Além disso, nosso escritório conta com uma estrutura horizontal e open space que te permite conversar com os melhores profissionais do mercado e ter desafios reais e diários. Se interessou? Então se inscreva no link abaixo ou use o QR Code na tela e dê um BTG na sua carreira. Vamos lá. Pronto. O que, que eu disse? Exatamente, né? O que, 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 que o BTG está falando? Ele falou ali, ó, CPA 20 ou CEA. Então, todo mundo está jogando somente para certificação. E às vezes, alguém com CPA 20, às vezes não acontece. Em muitos casos, alguém de CPA 20 está tomando a vaga do cara com CEA, porque está fazendo a preparação errada. Não está se preparando do jeito certo. Então, olha né, que legal. Isso aqui foi colocado. Sexta-feira. O Judson, que é nosso aluno, postou ontem. Aliás, olha que legal. Teve uma campanha interna agora no BTG que é chamado Champions League. Que os profissionais fizeram uma campanha e levariam 11 profissionais ali para a Champions League. Né? O BTG organizou e levariam 11 profissionais ali para a Champions League. E desses 11, dois eram do Pap. Dois eram do PAP. Judson e Rodolfo. Então, isso mostra que, que a gente fala que é o PAP, é um advisor de alta performance, que não é só, só ser um especialista, é ser um especialista de alta performance. Que é o caso do Judson que colocou essa vaga aqui. Então, o BTG está contratando muito. Vamos lá. Itaú, Itaú está sempre contratando. O Itaú ele está sempre contratando. O Itaú ó, vai contratar 1.700 especialistas até 2022. E tá continuando. Ele está continuando. Eles estão abrindo escritórios, expandindo. Teber Zanqueta tá lá. Estão abrindo mais escritório em Salvador. Abrindo mais 15 vagas, 10, 15 vagas em Salvador, por exemplo. Então eles estão ali crescendo cada vez mais. E a gente está muito próximo disso. Depois eu vou explicar um pouquinho disso. Mas Itaú contratando, quem mais? Olha só, eles, eles têm tanta deficiência de achar profissionais e aí a gente cai de novo naquela de, ah, mas tem muito CEA? Não é isso. Não é o CEA. Tanto é que Itaú... Pagou para anunciar no Google mais de 1.700 vagas com os benefícios. Ou seja, ele pagou propaganda para trazer especialista. Um banco desse tamanho, com todo mundo querendo entrar na área de investimentos. Por quê? Porque vai de novo atrás do CEA. Vamos lá. Santander, isso aqui acho que é a grande novidade do momento. Ele vai contratar 1.200 especialistas. A Luciane Eftin, na foto aqui, abriu as portas para o Banco. Depois eu vou falar disso também. Então, olha só o que eu falei. 1.200 vagas Santander. Tem mais? Tem a XP. XP com XP Future. E aí entra você que não é do mercado e quer entrar no mercado. Eles vão abrir essas vagas aqui na XP Future só para quem não é bancário praticamente. Vai ter bancário? Pode entrar, pode. Só que não é o foco. O foco é não bancário. É pegar um comercial de alguma outra área e transformar ele no especialista, no assessor. Todas as vagas que eu trouxe aqui, 100%. São vagas CLTs, pessoal. São vagas CLTs. Porque se a gente expandir para o mercado de Aí, que então a gente é autônomo, aí tem mais vagas ainda. Então, olha o que eu falei aqui: ó. XP Future anunciando 1.500 vagas de assessores, Santander 1.200. Aqui acabou de anunciar. XP Future e Santander acabaram de anunciar. Juntos, a gente está falando aí de 2.700. Só Santander e só a XP Future. XP é através do XP Future. Itaú, que vem numa toada forte, BTG, que anunciou ontem também. Eles só não falaram quantidade de vagas, mas gravaram um vídeo para anunciar vagas de especialistas. E quem toca esse time é o Covelo, depois vamos falar dele também. E o Bradesco também contratando especialistas. Olha o tanto de oportunidade, olha o tanto, não sei o que estou falando, são os bancos que estão falando, ó. são os bancos. Eles estão contratando muito especialista. E se você estiver preparado, você vai conseguir uma dessas vagas. A gente vai te colocar, a gente vai te ajudar, porque esse é o nosso papel. Há muito tempo a gente está falando, olha só, faz esse caminho aqui que você vai virar especialista. Quem seguiu esse caminho virou especialista, tá? Agora, muito bem, tá lá com uma boa remuneração, bônus, é, falando, fazendo o que gosta, não precisa ficar empurrando produto que não quer, capitalização, etc. Não, alinhado com o cliente, falando de investimentos, falando de mercado. Mas vamos lá. Já me banco com isso. Por quê? Ah, Fábio, mostrar a oportunidade, todo mundo mostra. Né? Ah, eu vou olhar o Fulano, vai lá e fala: ó, tem 5 mil vagas de especialista aqui. E mostra. Qual que é a diferença de banco? A diferença é que a gente está dentro das instituições. A diferença é que a gente está não abrindo a porta, a gente está escancarando a porta para você. A gente está chegando com tudo. Quase todos os dias a gente tem reunião para abrir mais portas para vocês. E eu vou provar isso. Eu vou provar. A gente tem o maior ecossistema na área de investimentos. A gente é o maior formador de profissionais de especialista em investimentos. O maior formador. E aí, quando eu falo formar, não é tirar CEA. Tirar CEA tem muito mais. A gente tem muito mais pessoas que tiraram CEA. Mas a gente não considera o cara que tirou CEA um especialista em investimentos. Ah, a reconhece. A gente não. A gente não. E esse que a gente não reconhece, que aí sim ele vai. Ele sabe falar de mercado, sabe falar de investimentos, tem posicionamento. Esse sim é o cara que é especialista em investimentos. Esse sim. Ah, tem que estar no papo? Não, não precisa estar no papo. Se souber falar de mercado, se souber se posicionar, se tiver uma boa abordagem, se estiver ali aliado com a cultura da instituição, aí sim, show de bola. É um especialista em investimentos. Agora, tirou o CEA? Não é. E você vai quebrar a cara se você só for por essa linha de CEA, tá Então a gente bate muito forte nisso, porque a gente está cansado. De ter profissional que tira o CEA e depois não consegue entrar na área de investimentos. está cansado do discurso de concorrente falando, ah, tira o CEA e vai virar especialista. está cansado disso. A gente não quer mais. A gente quer você transformado, de fato. E a gente vai te transformar. Então, vamos lá. A gente ter parceria oficial com as maiores instituições financeiras. Parceria oficial. Oficial, hein? Não é ah, meu parceiro. Não, é oficial. O banco divulga. Proximidade e a gente é protagonista do setor. A o Banco, pessoal, é protagonista. A gente está aqui, quando a gente senta para conversar com uma instituição, para fechar algum acordo, alguma parceria, a gente não fala, ó, eu vou, eu vou colocar curso para vocês. Ó, vou te colocar um curso aqui. Não. Eu não, vou, não vou, não vai ser dessa forma. Tanto é que parceria de certificação a gente nem faz. Ah, libera aqui certificação. Não, a gente nem faz isso. Porque para mim isso é mercado ultrapassado, dar certificação ali de, de, de banco, ali para, para o banco, parceria com o banco. Não, parceria com o banco você tem que agregar valor. Você vai agregar valor para o banco. Como que a gente vai agregar valor para o banco? Estrategicamente. Ó, oh, banco, como a gente pode gerar valor para vocês? Ah, vamos montar um processo de onboarding aqui para vocês, para a gente treinar bem esse especialista. Ah, vamos, vamos trazer pessoas com o fit cultural do banco, vamos fazer esse filtro aqui. Vamos pensar como que o mercado é, está agindo para você ter esse posicionamento. A gente tem essas conversas com os bancos. A gente tem. Então a gente é protagonista do setor e por isso que as instituições abrem as portas para nós, porque a gente é protagonista e a gente só é protagonista graças aos nossos alunos. São os nossos alunos que fazem a diferença. O nosso aluno é diferente. O nosso aluno é diferente. Ele é treinado para ser protagonista. Vamos lá. Então, falar um pouco desse protagonismo. Bradesco. É um banco que muita gente quer se tornar um especialista em investimentos. Eu preciso abrir a porta. Eu preciso abrir a porta lá. Aí eu fui, juntamente com o Paulo, que é um dos nossos sócios, fomos visitar o departamento de investimentos do Bradesco. Para quê? Para abrir portas. Então conversamos e conversamos com o diretor. Está aqui, ó. Coisa pública. Diretor de investimentos do Bradesco. E ele fala aqui, ó. A gente fez uma apresentação para eles do PAP. Então, olha lá, fiquei muito impressionado com o que vocês têm a oferecer e saber que estamos no mesmo caminho da educação e formação de profissionais. Olha isso. Então, eles reconhecem quando você. E isso que é importante para mim, quando você investe num programa igual a esse, num PAP, quando você investe, o é que eu estou pensando? Putz, esse cara tem que investir, tem que aprender, mas tem que abrir portas também. isso. Então, se você for agora e fazer uma entrevista no Bradesco, o pessoal lá sabe o que é PAP, eles vão valorizar o PAP. E isso, para mim, é extremamente importante. Imagina você fazer um curso, que você chega lá o pessoal fala: não, não conheço esse curso aqui, ou menosprezar esse curso, ou falar: não, esse curso aqui é vendido com muita facilidade, é um negócio estranho aí, vem um monte de cara ruim que faz esse curso. Não é! Essa é a nossa preocupação. É que você faça um programa onde abra portas. Então, está aqui, ó, público. O que mais? BTG Pactual. BTG Pactual a gente fez recentemente uma imersão lá dentro. A gente levou ali 90 alunos lá dentro para eles ouvirem superintendentes do BTG, para ouvirem profissionais do BTG. E para abrir portas. Então é que depois fizeram uma banca para contratar alunos do PAP. E do BTG, o BTG contrata muito aluno do PAP. E agora, esse projeto b 2 eu tenho certeza que vão contratar ainda mais. Vocês viram o vídeo, eles estão contratando. Então a gente leva profissionais para o BTG também. Então, meu sonho é trabalhar no BTG. Beleza? E olha só que legal, a gente fala para você de cultura. Você não pode na sua cabeça querer trabalhar no Bradesco e no BTG. Por quê? Porque é diferente. Você pode ter uma cabeça Bradesco, você pode ter uma cabeça BTG. Agora você não pode ter uma cabeça para os dois ao que vier a lucro. Não, não é o que vier a lucro, não precisa disso. Você se capacitar, você vai escolher onde vai trabalhar. Quer ver um exemplo? Vou falar que BTG você vai entrar, não vai ter esse gosta de trabalhar 8 horas, você vai trabalhar 10 horas, 12 horas, você vai ficar até o final. Você vai é, ter cabeça de sócio, porque um dia você pode ser sócio da operação. Você vai escalar com o BTG. Você tem ali um você vai trabalhar mais, mais tempo no BTG. Você está disposto a isso? Será que é o seu momento de vida fazer isso? Ficar de segunda a sexta trabalhando igual um maluco lá? Será que esse é o momento de vida? Para crescer rápido? Para conseguir escalar? Para conseguir ganhar mais? Talvez não seja. Ou talvez seja. Talvez seja um momento bradesco onde tem uma hierarquia, tem, uma, tem vários diretores lá dentro. Você pensa em hierarquia, você pensa em fazer suas horas ali, oito horas. Se você ficar mais tempo, eles te, te chutam, né? Porque não dá fazer hora extra. É um banco ali de hierarquia. um banco onde você faz carreira. É um banco de carreira. Se você preza a carreira de subir degrau a degrau e, que quiçá, chegar um dia a um diretor, a um presidente, o Bradesco é o banco para você. Então, nota que não tem certo e errado. Nota que tem um banco para você. E isso que a gente traz para vocês. A gente traz para vocês essa cultura de você entender. Caramba, faz sentido. Porque numa entrevista, isso faz toda a diferença na entrevista. Você vai chegar no, no BTG e falar pensamento Bradesco, você vai reprovar. Você vai chegar no Bradesco e colocar pensamento BTG, você vai reprovar. Porque não é... são gestores diferentes, a cabeça deles são diferentes. E não tem certo nem errado. Só que você precisa adequar a cultura para acertar em cheio. Vamos lá. Itaú. Itaú, a gente é suspeito para falar hoje, porque a gente colocou mais de 160 profissionais na área de investimentos do Itaú. Mais de, 600, mais de 160 alunos do PAP viraram especialistas do Ion Itaú. E eles reconheceram isso, reconheceram tanto que a gente conversou, fez várias reuniões. E hoje, o especialista que entra no Itaú, hoje, o especialista que entra no Itaú, ele tem um treinamento. Dois meses de treinamento. E duas semanas desse treinamento é com a gente. Então, a um Banco treina os especialistas que entram no Itaú. Olha o tamanho dessa conquista. Lembra que eu falei? É um Banco o protagonista? É isso. A gente foi a primeira escola a conseguir fazer isso. A ter na prática. E nota que eu estou falando várias parcerias com bancos aqui sem falar de certificação. Porque certificação todo mundo faz. Até então, o banco tem certificação interna, dependendo da situação. Mas o ouro, o ouro está aqui, ó. o ouro está na prática. E o Itaú reconheceu isso. Imagina o maior banco da América Latina reconhecer que, pô, os caras são bons, os caras tão, fazem um negócio diferente. É que eles treinam na prática, mão na massa. E hoje a gente treina especialistas do Ion. Então, por consequência, muitos alunos entram no Ion. Porque se identifica com a cultura. Esse aqui é outro caso que eu não preciso nem comentar. Vou colocar aqui para vocês. Vamos lá. Chegou a hora de transformar a sua carreira. Fala, pessoal. Aqui é Fábio Lusada, fundador da Escola Elmi Banco Educação, a escola que mais forma especialista em investimentos do Brasil. E hoje estou aqui para falar com você que quer trabalhar ou trabalha no mercado financeiro. Você sonha em trabalhar na área de investimentos de um dos maiores bancos do mundo? Então se liga aqui. O Santander vem com um projeto grandioso que vai transformar a sua carreira, o Santander Triple A. Nele você terá acesso ao melhor do mundo dos agentes autônomos de investimentos e dos bancários. Dos agentes autônomos de investimentos, você terá autonomia e a capacidade de ganhos financeiros escaláveis. E dos bancários, todos os benefícios, remuneração fixa e toda a estrutura de um banco global à sua disposição. Você tem perfil comercial? O seu propósito é fazer a diferença na vida das pessoas? Então, olha só, no dia 7 de junho, às 17 horas, vamos fazer uma live para contar tudo sobre esse projeto que vai transformar a sua carreira, o Santander AAA. Te vejo lá. Chegou a hora de transformar a sua carreira. Fala, pessoal, aqui é Fábio. Você viu que eu tinha que trocar o terno, né, Brunão? Você viu que eu tinha que trocar o terno, né, Brunão? <laughs> a gente está brincando que a gente foi com o mesmo terno agora no, no evento do Farol, Era esse terninho claro, então eu tive que trocar. <laughs> e na gravação também. Olha isso, pessoal. Não sei se vocês separaram. Olha aqui em cima. Santander, Brasil em Banco Educação fizemos um post em conjunto. Também, pela primeira vez, uma escola fez um post em conjunto com uma instituição. Pela primeira vez, eu me banco e Santander, para lançar o Santander AAA, que é uma iniciativa de formar assessores de investimentos, especialistas de investimentos, também SLT. Opa. Vamos lá. É que tem bastante coisa. Pronto, foi. Estava tá, né? Tá confundindo. Então, olha só. Eu falei já de BTG, Bradesco e tal, e agora Santander. E no Santander, a gente iniciou praticamente esse projeto com eles. A gente lançou junto, inclusive eu participei da live de lançamento. E mesmo eu treinando os especialistas do Itaú, mesmo o nosso time treinando especialistas do Itaú, o nos chamou. Por quê? Porque a gente está aqui para abrir espaço para os nossos alunos e entregar o melhor para cada instituição, respeitando cada uma delas. Então aqui a gente vai conversar com, com cada banco, cada instituição e entregar valor para ela, valor para a instituição. Para quê? Para que esse valor ele volte para quem? Para os nossos alunos. Então, olha só o que a gente está fazendo. A gente lançou junto e a gente vai treinar esses 1.200 especialistas. O onboard será com a gente. Então, se você está no PAP, você quer entrar no PAP, você vai ter uma grande chance, uma prioridade, quando fala de ser um assessor de investimentos. Ah, Fábio, então eu entrei no PAP eu vou ter uma dessas vagas? Não. Não é assim, porque senão o que, que, eu, que, que eu estaria fazendo? Eu estaria vendendo vaga. Eu não faço isso. Porque eu preciso da sua parte também. Eu preciso que você entregue, que você saiba ali falar de mercado, que você entenda a parte comercial, que você participe das aulas. Para você sentar, e estar pronto e representar o PAP. Porque senão, se eu, se eu vender vaga, ficar vendendo vaga aqui, o nome do PAP vai ficar caindo cada vez mais. Porque eu vou pegar pessoas que estão despreparadas, vão sentar lá, vão fazer alguma cagada e depois o banco não vai querer mais ninguém desse, do, do PAP. Então, há um nível alto de responsabilidade. Mas o que eu estou falando aqui é nenhuma escola tem a parceria que a gente tem com eles. Parceria com o Itaú, só a gente tem essa, esse tipo de parceria com o Itaú. Ah, parceria com o CFP a gente tem, por exemplo, em Itaú. E várias escolas têm. Agora, parceria prática, só a gente. Parceria prática Santander, só a gente. Só a nossa escola tem essa parceria. Certo? Aqui, ó, eu e o Gustavo, Gustavo Lendimuth, que é o superintendente que está tocando toda a expansão de Santander. A gente está construindo isso juntos, praticamente, esse onboarding. Então, se você quer ser um especialista, um assessor de Santander, o melhor caminho é aqui, com certeza. A gente vai te treinar, vai te capacitar para conseguir uma dessas vagas. Eu te garanto, eu te garanto que eu vou te capacitar para você conseguir uma dessas vagas. A questão é que eu dependo de você também. Ferramenta, eu vou te mostrar tudo aqui. Você vai ver como o PAP, ele pega você na mão. De um jeito que você nunca viu, você vai pegar na sua mão. Só que eu preciso que você faça a sua parte. Fazendo a sua parte, ó, você sabe que tem muitas vagas e você sabe quem que está perto dessas vagas. Aí o Banco. A Vander falando de Safra também, é um banco que tá cada vez também entrando mais forte na área de investimentos. A Van, para quem não sabe, ela toca é, ela é a profissional mais respeitada quando se fala em abordagens comerciais, quando se fala em você entender um cliente, como você criar uma boa conversa com um propósito. Ela, por exemplo, você que trabalha no Itaú, você tem ali o, o mais. Quem criou ela, quem trouxe ela, pro, o mais para o Itaú, foi a van. Quem criou a abordagem de vendas, a abordagem consultiva no City foi ela. No Safra agora, foi ela. Então, olha só o, o tamanho dessa profissional. E ela, por exemplo, toca um dos no nossos comitês. Vou falar depois. Comitê de terça, ela que toca. Mas hoje ela é superintendente de RH do Safra. Então você quer se tornar um especialista do Safra? O PAP também está junto. O PAP também está junto. Só que olha só, o perfil do Safra é diferente de um perfil Santander, que é diferente de um perfil Itaú. O que eu estou aqui fazendo? Falando de cultura de cada um deles. XP, fomos conversar, eu e o Ronaldo Cerqueira fomos conversar com o Paulinho e o Renan, que tocam ali o projeto XP Future. O Renan é responsável pelo projeto, é o, o, o head do XP Future. Aquelas vagas que eu falei. Conversamos, mostramos todo o projeto para eles. O que é o PAP? Eles adoraram. O Paulinho até fez live com a gente para falar do projeto. E você que é não um bancário, pô, é uma baita de uma oportunidade aqui. A gente vai te ajudar também com isso. A gente vai te ajudar com isso. Porque a gente tem pessoas de RH dentro do, da, do PAP para te ajudar. Então, nota que a gente não é a pessoa que vai falar, ó, ou a empresa, a escola que vai falar, ó, passa na certificação e pronto. A gente não é esse tipo de escola. Que, ó, passa na certificação, tem bastante vaga, se vira. Não, a gente vai fazer tudo, tudo. A gente vai te capacitar, a gente vai te, te abrir as portas e você vai entrar no mercado. Por quê? Porque o meu... E isso não é da boca para fora. O nosso sucesso depende do seu sucesso. Parece clichê, mas é real. Os nossos alunos, se eles conseguirem entrar na área de investimentos, cada um traz ali dois, três, para até pirâmide, né? Mas eles conseguem entrar na área de investimentos. E puxam dois ou três. Fala, nosso o papo é muito bom, eu consegui entrar na área de investimentos por causa deles. E aí vai, aí vira essa bola de neve de já 1.800 especialistas de investimentos. já Um terço um terço dos profissionais que entraram na área de investimentos em 2021 foram do PAP, por causa disso. Porque um entra, aí puxa outro, que puxa outro, porque eles sabem. Eu, eu, eu lembro conversando com, com gestores: eles falam, puta, vem um profissional bom fora da curva, eles perguntam, da onde tem mais desse? E aí eles indicam o PAP. Então, é um nome que a gente cuida do PAP, então é que é uma marca registrada. É uma marca registrada, porque a gente cuida. Desse ativo, a gente não deprecia esse ativo, a gente sabe o valor disso. Então, por isso que a gente quer jogar o um nível lá em cima. Certo? Então, como eu já falei, a gente já formou mais de 1.800 alunos para a área de investimentos. Então, ah, não é que entrou no banco, não é que entrou na área de investimentos, seja como assessor, como especialista. Hoje ele atua com investimentos. tá? Então, o PAP é disparado o maior programa de formação de especialistas em investimentos do Brasil. Boa! Então essa primeira parte eu queria passar para vocês, era o motivo de vocês estarem aqui, que tem muitas vagas para especialista de investimentos, muitas vagas. E o segundo motivo é, a escola certa para te preparar para essas vagas se chama Eu me Banco. Isso é fato, isso é claro, isso o mercado inteiro sabe. Qualquer superintendente que você conversar, qualquer diretor, qualquer coordenador, gerente, ele vai falar, é Eu me Banco, é Pape, É PAP. A gente é uma escola conhecida por formar especialistas em investimentos. A gente é nichado com muito orgulho, porque a gente se capacitou para isso. A gente olhou para esse mercado. Depois eu vou falar um pouco mais sobre isso também. Mas vamos lá. Agora eu vou mostrar vários cases de alunos que se tornaram especialistas em investimentos. Já começamos com a Maria, ah, Banco do Brasil, é, Banco Público. Preciso é, entrar na. Também sai Prap, com certeza que você vai se capacitar. Porque especialista de investimentos, ele precisa se capacitar. E temos muitos alunos que já entram até como especialista de investimentos, porque eles querem crescer mais. Eles querem entrar nessa rede de networking. Eles querem entender o que está acontecendo com o mercado. Pô, eu estou no banco X, mas o banco Y atua dessa forma, talvez até adequada mais à minha cultura. É, eu vou para o banco Y. Então vocês vão ver que tem muita troca de especialista dentro do PAP. Ele entra num banco. Vou dar um, vou dar um dado aqui. Do Ion, dos especialistas do do PAP que entraram no Ion, 20% vieram do Bradesco. Olha isso. Então, 20% estavam no Bradesco. Alguns até como especialistas já. E foram para o Ion. Estou dando um dado aqui muito importante para vocês. Então, vou passar aqui, ó, porque são mais de 1.800 casos. Aqui eu separei alguns para ir passando, mas tem Banco do Brasil. A Evelyn, agora eu vou passar alguns do Bradesco. A Evelyn, o Bruno Marimon, o Claudinei o Thales, o Aleph, o Alessandro Miranda, a Maria Vitória, a Laís Viana, Leandro Hermon, Anderson Rodrigues. Ou seja, todos esses aqui têm uma história diferente. Todos esses aqui têm uma história diferente. Conseguiram entrar ou já eram do banco, ou estavam como caixa, como é o caso da, da Evelyn, ou estavam como PJ, que foi o caso até do Vini, que entrou no Bradesco pelo especialista, hoje até entrou no Ion, mas ele entrou com o PJ, Pessoas que estão fora do mercado e estão conseguindo entrar no Bradesco também. O Bradesco, ele teve que abrir para o mercado. Quando que eu falei que o Bradesco é um banco de carreira, e de fato é. Tanto é que era uma carreira fechada. Por muito tempo, você não conseguia virar especialista vindo de fora. Hoje você consegue. Por quê? Há necessidade. Então, olha só: o Bradesco, ele, se você não sabe, é um dos bancos, aliás, é o banco tem mais profissionais com CEA. Você sabe dessa informação. Então, está resolvido. Não precisa trazer do mercado, tem interno. Mas profissionais estão preparados para falar de mercado? Não estão. Por isso que ele vai pegar do mercado também. Então, tem duas coisas aí. Seja esse que eu falei de preparação e seja o segundo, que é uma governança. Né? Às vezes o banco tem uma governança que trava o profissional e aí perde o profissional para o mercado. Pode acontecer também. Porque ele tem ali, tá, só pode ficar, tem que ficar seis meses no cargo, um ano no cargo e aí perde o profissional. Então, muito importante isso. Era BTG. O Douglas, ó, O Douglas era GR do Itaú e foi para o BTG. O Judson, ele era assistente administrativo, ele estava fora do mercado e entrou no BTG. O Judson, que foi o que eu falei, que deu exemplo, que ganhou a Champions League, né? A Mariane, que também era do, do Itaú e foi para o e foi pro BTG. O Kendi, olha só, o terceiro do Itaú, que foi para o BTG. Então, olha só, o Itaú é um dos bancos mais desejados para trabalhar, mais três foram para o BTG. Por quê? Cultura. Cultura. Se identificaram mais com a cultura do BTG. E está e tá lindo. E tem aluno um do BTG, que eu vou mostrar aqui, que foi o Pitaú, que fez o um movimento inverso. Por quê? Cultura também. O Ale, o Guilherme Miyazaki, ele era GNS no Santander. O Rodolfo, que foi o que eu falei que ganhou também, ele era de fora do mercado também. Ele era de fora do mercado. E entrou ganhando prêmio. A Thaís Mac planejadora financeira no Clube do Valor. Então, olha só, eu trouxe aqui alguns exemplos, eu estou trazendo algumas pinceladas aqui para vocês verem que tem vários tipos de profissionais. E eu tenho certeza que independente do onde você estiver agora, independente seja por a sua idade, seja o seu conhecimento grau de conhecimento, seja a sua experiência, seja em qual região você está, tem oportunidade para você. Tem esse mercado, eu nunca vi esse mercado tão aquecido. E olha que acompanho esse mercado há muito tempo. Eu trabalhei 11 anos no mercado financeiro sendo sete como especialista de investimentos. De Itaú, Bradesco, Santander e Citibank. E eu saí para formar especialista. Então não foi um gap. Ah, eu saí, vou falar de certificação e do nada. Ah, agora está tendo, tá tendo especialista, o banco está contratando. Ah, vou falar com eles agora. Não, eu já saí do banco para falar com especialista. Essa foi a diferença. Então a gente tem o Isaías no C6, a gente tem o Roberto Minicelli, que também é da C6. Leonardo, que é do Guia Invest. E aí, Itaú, eu vou passar vários aqui, porque o Itaú é um dos bancos que mais levam profissionais nossos. Aí, o Alan, que era do, do Banco do Brasil, olha só, Brasil Prev, né? Aí, ó, o Vini, que eu falei, que era especialista em investimento do Bradesco, agora tá no Itaú. A Ana, que era GR do Santander e tá no Itaú. A Cauane, que, que entrou como estagiária e hoje é especialista em investimentos. Então, olha só, entrou como estagiária em, do, em junho de 2019, já é especialista também. A Jéssica, é especialista em investimentos. E por aí vai. A Jaque é especialista, era especialista do Bradesco e ela foi contratada grávida para a área de investimentos e tal. Olha que legal. Ela foi contratada grávida para a área de investimentos. Ou seja, você acha que o mercado está querendo perder bons especialistas? Claro que não. Pode vir grávida, pô. É, é, essa é real. Essa é real, porque não vai te impedir. Não vai te impedir. Então, ó, lembra que eu falei? Independente da região, independente da idade, independente se está grávida. Independente se está grávida, o mercado está contratando também. Olha que legal. Vários cases, né? E, e caso da Jaque, por exemplo, é um caso muito emocionante, porque pegar um, um banco que a gente tem a fama, o banco tem a fama de malvadão, trazer ela grávida para, pô, vem cá, tem seu filho com a gente aqui, é de, é de emocionar, né? É diferente é diferente. Tiagão, Tiagão, ele estava como assessor de investimentos, ele, ele entrou no PAP, se destacou muito, inclusive ele toca o Copap, é um dos, dos que tocam de segunda-feira, vou falar mais sobre ele também, hoje é especialista lá em Curitiba. O Juan também veio do Banco Modal, quando ele entrou no PAP, ele não era, não era do mercado financeiro, aí conseguiu entrar no Modal, agora está no Itaú. Caio Gobetti, olha só, ele era do BTG e foi para Itaú. Lembra do movimento, movimento inverso, a cultura? Se identificou mais com o Itaú, saiu do BTG e foi para Itaú ou seja não tem banco melhor ou pior tem um banco para você Lucas Macário estava no Banco Modal estava na Sicredi foi para Modal Itaú André Rossi Bradesco Itaú Felipe Formetim, GNS Itaú A história dele também é muito legal olha o Gene Carlos Gene Carlos ele era fisioterapeuta fisioterapeuta e o Kleber Zanqueta que é regional ele que é o o líder de um escritório lá de Salvador Confiou nesse cara. Olha que história legal. Então, mostra que não tem, não tem desculpa. Não tem desculpa. Se você quer ser especialista em investimentos, você vai ser especialista em investimentos. Isso eu te garanto, não tem desculpa. Eu tenho o um caso dele, que era fisioterapeuta, e tenho o um caso da Ana Ara também, que era fisioterapeuta e hoje é especialista da XP. E eu vou falar dela também. Mas dois fisioterapeutas entrando como, entrando como assessor. CLT, os dois. Não é porque ah, abriu a carteira, vai ter que correr atrás de cliente, agora é aí. Não, não é isso. Se prepararam para pegar uma carteira. A Vânia Lesbão era assessora de negócios, entrou no Ion. Direto, direto. Assessora de negócios da Sicredi foi direto para o Ion, porque ela já sabia muito de investimentos. Já sabia muito de mercado. Virou professora, inclusive, aqui. E aí foi direto para o Ion, lá de Porto Alegre. Gabriel Gouveia é outro monstro. Ele entrou no, no, no PAP, ele era gerente uniclés. Hoje, ele é especialista ION, C, é, candidato CFA Level 3, CFP, e manja muito de mercado. Ele dá nosso curso aqui de montagem de portfólio. Ele, juntamente com o Claudinei e com o Renan, tocam ali toda a parte de montagem de portfólio. Inclusive, eles fazem todas as palestras, todos os eventos que a gente tem, eles dão uma palestra focada... Em montagem de portfólio, finanças comportamentais. Esse, esse menino, ele é um monstro, né? Um monstrinho. Ele entrou Uniclés, ele entrou Uniclés, CPA 20. Ele entrou Uniclés, CPA 20. Hoje ele é candidato CF a Level 3 e Ion. E vai voar, vai voar. Ninguém mais segura esse moleque. Andrei, Andrei é da Marinha. Andrei é da Marinha. Especialista em investimentos, entrou agora, em junho. Baita case de sucesso, baita história legal para contar. Tá vendo? Eu quero contar. Se eu parar para contar a história aqui, eu fico até. Eu fico dez dias aqui, porque é muita história legal. É muita, não foi uma pessoa que conseguiu, não. São várias pessoas que conseguiram. Várias. Eu estou dando aqui vários exemplos para vocês. Então, para que que eu estou mostrando isso? Para mostrar que pô, você pode estar aqui. Daqui quatro meses, quando a gente lançar a turma 16 o PAP, a sua história pode estar aqui. Assim como está do Andrei. Olha, lá, ele era da, da T 13 ele era. Faz pouco tempo que ele entrou também. Ele foi lá, falou, tava na Marinha, T 13 falou, acredito, acredito no que os caras estão falando, acredito no meu banco. Tá aí, virou especialista. A gente treinou ele agora dentro do Ion. A gente treinou fora e treinou dentro. Léo Freitas, o Leo Freitas também, ele era de fora do mercado. Ele trabalhava como auditor, auditor no hospital, na rede Dor. E hoje é trader do Itaú. Trader do escritório do Itaú. É mentor. É um cara muito fora da curva. Mas um baita case de sucesso. Gabriel Gutierrez, ele era gerente exclusivo no Bradesco. Já foi direto como assessor de investimentos do Itaú. Quando ele entrou no Itaú, ele era CPA 20. Só por quê? Mas ele já era diferenciado, já falava de mercado. E aí o Itaú já trouxe ele direto para a área de investimentos. Estou controlando o tempo aqui. Que é muito case. Michelle, ela era agente comercial, virou especialista de investimentos também, entrou no PAP. O Arthur, é gen... gerente de negócios dois, na Cicobi, entrou direto como especialista do Itaú. O Arthur, o Arthur José Nogueira, ele era analista administrativo de um SPA. E eu tive a oportunidade de dar aula presencial para ele. É uma história legal, vou, vou falar bem rápido aqui, porque as histórias aqui eu estou conversando muito rápido com vocês, passando aqui realmente um um pente fino, porque eu conheci ele lá no início da, minha, da nossa jornada, lá em 2019. Ele foi fazer um curso presencial de CPA 20. E eu fui conversar com ele da certificação, tal, estudando CPA 20. Só que ele já falava de mercado, ele acompanhava o mercado, ele gostava daquilo. Falei, ah, esse cara vai ser especialista em investimentos. Inclusive, ele é irmão de um amigo meu da minha faculdade, o Nicolas. Dito e feito. Dito e feito. A gente quase, inclusive, contratou ele para um banco na época. A gente estava começando, a gente não tinha muito, muita verba para trazer alguém ali para treinar para o time, né? O time era basicamente dois, duas pessoas, depois virou três por um tempo. Não tinha como. Mas ele já, a gente já sabia que ele ia voar. Dito e feito, ele entrou, virou, virou agente de investimentos em Itaú, ficou pouco tempo, aí já virou, já foi especialista aí, ó, e está voando. E está voando muito. O Breno D'Angelo era advogado. Advogado e virou especialista do Ion. Ele era advogado e virou especialista do Ion. Já contei uma história dele no podcast. Se você olhar né, e Banco, a gente conta muita história. Olha os podcasts que a gente grava, olha os papos com especialistas que eu gravo, que eu faço de toda quarta-feira às 19 horas. Todos os papos com especialistas que a Dani Chus gravou. A Dani Schuss gravou muito papo com especialista. Muito, muito. Ela conversou com vários especialistas, cada um com uma história diferente. A Bruna Olivato, ela era gerente Select. Foi para o Itaú. A Laysa. A Lays foi um post que a gente fez hoje. Ela é, ela traduz o que é não ter desculpas. Não ter desculpas. Ela estava como gerente de suporte organizacional. Eu lembro quando eu conversei com ela, que ela aceitou ali ser Financial Advisor da Ibra. Nota que ela não errou quando ela colocou no LinkedIn que é a mesma data. Ela fez ela fez junto isso. Ela estava na Cicobi e colocou ali e foi falar de planejamento financeiro na mesma época. Conversou com a Cicobi, a Cicobi aceitou ali. Então, ela estava fazendo os dois, praticamente sem remuneração na parte de planejamento financeiro, porque ela foi para aprender uma Cicobi. E ela também já falava de investimentos. Isso, que eu não vou nem falar da questão de ter três filhos, na questão do dia a dia. Não vou nem falar disso, vou falar só dessa parte. Que ela era gerente de suporte suporte organizacional na Cicobi e ela virou direto Ion Gepatch. E o Gepati, ela virou direto. E ela sabe muito de mercado. E ela não tem desculpa. Depois olha o post que a gente fez hoje sobre ela. Essa menina é um fenômeno, eu gosto bastante dela. Bruno Fraga, que ele era gerente de desenvolvimento de negócios da Cicobi, foi direto especialista de investimentos em Itaú. A Carol dos Anos, é é gerente comercial do Bradesco, virou assessora do Itaú. Arthur Paraíso, ele era assistente de negócios da Cicred, virou trader do Itaú, Ou seja, pessoas que acreditaram. Pessoas que tiraram todas as desculpas. Olha, eu quero ser especialista e vou ser especialista. Acabou. Acabou a desculpa. Acabou. a, a Certificação, para mim, é importante. É, mas eu tenho que ir além da certificação. Eu quero, eu quero a minha vaga. Tiago Ler, ele era assessor de investimentos da Avel, agente autônomo, virou especialista do Ion. Camila Possamai, pô, acabou de entrar. Ela era planejadora financeira do Fiduque. Entrou, participou ontem. Participou ontem do nosso evento, sábado, aliás, do nosso evento, e entrou em Macaé. Um mês de Ion. Um mês. Daqui a pouco a gente vai treinar ela também. Ou seja, a gente treinou fora e treinou dentro. Então a gente está começando a criar ali um, algo bem legal, que a gente faz um apartamento fora pelo PAP e depois interno, com uma outra pegada. O Léo Sainz, especialista do Ion, ele era gerente de personalidade digital, e hoje ele toca, por exemplo parte da aceleração que a gente faz, que eu vou falar para vocês como que funciona, também é uma baita referência. A Paixão, especialista do ION. Ela entrou aqui no PAP, ela era fora do mercado, ela estava fora do mercado, mas ela já buscava muito conhecimento. Ela começou até a usar o perfil dela para entregar conteúdo, se tornou especialista da Orma e da Orma foi para Itaú. Essa menina está voando. Inclusive, ela participou do no nosso evento dando uma palestra com o Bruno Piacentini sobre renda fixa. Ou seja, virou palestrante também. Murilão, Murilão era especialista do Bradesco, virou especialista do Itaú. Aliás, ficou pouco tempo com o especialista do Bradesco. Ele era, G, ele, ele era GR exclusive. Virou especialista dois meses do Bradesco, a Itaú já chamou. O Rick dos Anjos, ó, mais um caso. Ele era BTG e virou Itaú. Então nota que está quase empatado, né? Eu mostrei três casos de BTG de Itaú indo para o BTG. Agora mostrei já dois do BTG para o Itaú. Ou seja, cultura. Alize, Alize. Ela era especialista do, da Sicredi agora é especialista da Magnets. Olha que legal, startups. o Fintechs. Fintechs. Vinícius Caeiro, Nubank. Então eu vou passar aqui vários, pessoal. Tem muita, muita, como eu falei, são 1.800, então não dá para mostrar todo mundo. Então estou dando uma pincelada aqui para você se identificar. Tenho certeza que alguma história você se identifica. O Ian, era da Toro, foi para. Foi pra... Rico, ele era dator de investimentos, foi para Rico. O Carley, Carley iniciou lá como assistente de investimentos e agora é gerente comercial de investimentos no Santander. A Maíra era consultora do Itaú, agora é especialista de investimentos em investimentos no Santander. E olha só, Santander tem muito. Agora a gente entrou com o Santander de fato, a gente vai colocar muita gente no Santander. Eu quero contar a sua história lá dentro também. Igual a gente está contando do Itaú, vocês viram que esse do Itaú e tem muito mais que eu não mostrei aqui, muito mais. Adriana era é do Intercity Hotels. Virou top advisor no Safra. Paulo Ferreira, Safra. O Paulo Ferreira, inclusive, manda para mim todo dia um resumo do mercado. É um cara que está ali batalhando, entregando coisas legais. Acabou nove meses de, de Safra. Jefferson Braz, gerente de investimento do Safra também, há seis meses. Thiago Martinelli, também, gerente top advisor do Safra. Rafael Nunes, ele era fora do mercado. Ele era da PwC, agora está como assessor de investimento da Sofisa. Gustavo Helvas, ele era G, G, GNS do Santander e agora está na Toro Investimentos. Maurício, ele era agente de negócios de Itaú, agora é assessor da Toro Investimentos. O Christian, ele era gerente de alto valor da Cicred, agora é especialista do, da Unicred. A Renascimento, ela era é GR de um banco público. Sim, ela largou o banco público, uma carreira ali, sólida, para ser assessora de investimentos da XP. E como eu falei, todos os cargos aqui são CLT, tá? Eu não estou falando de nenhum AI aqui. A gente colocou muito AI no mercado também, mas estou falando só o CLT aqui. E ela largou GR de um banco público para virar uma assessora. E ela não se arrepende nada disso. Tá tocando vários projetos lá dentro, que tá voando na XP. Se identificou com a cultura. A Nayara que eu falei, ela virou consultora agora da XP. Ela era fisioterapeuta. Fisioterapeuta. Mais uma história muito legal. Tulhão, Tulhão ele era, ele era da inversa, agora tá como assessor de investimento da XP também. Ufa, ufa, eu quer ficar uma hora aqui mostrando o case, a hora que eu separei, eu falei, eu queria, eu queria trazer vários case, eu queria mostrar muito mais gente, mas senão eu ficaria só falando disso. Mas por que, que eu estou trazendo isso? Porque a próxima história que eu quero contar é a sua. E eu vou contar a sua história. Acredita na gente que eu vou contar a sua história. Acredita no método, acredita no, no que a gente faz. Que eu tenho Eu sei que a sua história vai ser contada por nós. Tá bom? Então vamos agora. Ó, a gente está aqui com praticamente uma hora de live, então, bem programadinho aqui, que eu vou entrar no PAAP, hein? Então, pessoal, muito legal aqui a interação. pessoal falando bastante. Depois eu vou abrir para perguntas, né? E interagindo. Mas agora eu vou falar um pouco rapidamente da banco, Por que, que você tem que estar com a banco porque, além do que eu falei que a gente se conecta com a instituição, a gente se conecta com os alunos. Que é o que a gente fala, né? Do... Tem uma palavra no mercado que se chama stakeholders. Que se chama partes interessadas. A gente cuida do cliente, como eu já falei no início. A gente cuida das instituições, que eu já falei também. A gente cuida dos alunos. A gente cuida dos alunos. Cada caso a caso. Então a gente está olhando para cada um dos alunos. E a gente fez diferente no mercado. A gente transformou o mercado. Aqui, ó, há três anos atrás eu dei um curso completo grátis CPA10, CPA20, grátis. Quando o mercado nem falava disso. Quando era um curso de CPA20 era extremamente caro. Eu vim dei de graça três anos atrás. Eu peguei e falei vou fazer esse negócio, vou entregar. Porque todo mundo tem que ser CPA20 pelo menos. Todo mundo tem que buscar essa certificação. Não pode ser caro isso. Pô, CPA20 não pode ser uma barreira para as pessoas. Então dei de graça. Logo depois, há um ano atrás, o Brunão regravou. CPA 10 gratuito e voou. tá ali 244 mil visualizações. Olha o tanto de gente que ele ajudou. Olha o tanto de gente que a Elmi Banco ajudou através do Bruno. Então, olha só o tamanho disso. Olha só o tamanho dessa conquista. A gente abriu o mercado. No mercado só tinha live de uma hora, de uma hora, meia hora. A gente trouxe lives de 12 horas, de 10 horas. A gente trouxe coisa valiosa gratuita. Eu mesmo fiz com 450 edições a quadra mercado, sem errar nenhum dia, aliás, sem falhar nenhum dia. Todos os dias entregando um resumo para você. Por quê? Porque a gente veio com um propósito, aqui a gente veio com o um propósito de formar especialista de investimentos. E para isso eu preciso primeiro que eles certifiquem. Primeiro se certifica que aí eu te treino. Então, por isso que a gente cuida hoje da certificação, muito, até a gente tem mais de 100 mil alunos, mas a gente também cuida. A gente também cuida da prática. Inclusive, modéstia à parte, a prática é aonde a gente tem todo aquele valor agregado, que é onde você muda a sua vida. Beleza? Toma uma água aqui. Como estamos aí, pessoal? Time, tudo bem? Comentários, tudo certo? Boa, Brunão tá pedindo like aqui, hein? Aliás, vou até voltar aqui, ó. Esse cara aqui, você não conhece ainda? Conheça, Bruno Piacentini. Cara, fera didática absurda. Tá pedindo like para vocês. Então dá o like aí. E aí, a gente criou esse modelo. Certifica, certifica Flix, né? Trazer as certificações no modelo Netflix. A gente trouxe o modelo aonde? Certificação não pode ser uma barreira. Então. Ah, mas Fábio, então coloca um monte de certificação e faz um pacote. Para quê? Por que eu vou fazer um pacotão? CPA10, CPA20, CE, Ancore e tudo, e falar, ah, paga um preço aqui. Você ficar 10 anos no pacote. Você ficar 10 anos fazendo certificação. Não faz nenhum sentido. Aliás, às vezes para a escola até faz sentido, porque a escola vai lá e vai ter, o que a gente chama de LTV, né? Você vai ficar muito tempo pagando para a escola. Mas qual o sentido? Te dar CPA 10, cpa e te dar uma assinatura? Você tem que ter ali o seu foco. A gente está olhando para o seu foco. Esse é o seu foco. Seu foco é CPA 10? Então, ó, tem, uma, tem uma certificação, uma assinatura só para CPA 10. Tirou CPA 10? Tchau, CPA 10. Agora você assina CPA 20. Baratinho. Ah, passou no CPA 20? Tchau, CPA 20. Agora você vai fazer o CEA. A gente trouxe esse modelo para o mercado. Acabou com esse negócio de pacote. Ah, pacote aqui, Netflix pacote. Não, não precisa de pacote. Pode ter esse plano? Pode, só que é bom para a escola somente. Para você não é tão bom esse pacote. Não é tão bom, porque senão você vai ficar postergando. Aqui, você vai direto no foco. Eu quero que você esteja focado. Eu quero que você tire a certificação da frente. Para aí sim você falar de prática. A gente te ajuda com isso. Então a gente fez esse modelo que é, é 34,90 CPA 10, 39,90 CPA 20. Falei, a certificação. E até falando da escola, hoje a certificação não representa nem 20% da escola. Nosso foco é prático, eu já falei, por isso que a gente bate tanto na questão da certificação. Porque eu preciso que as pessoas se certifiquem, mas não pode ser a barreira, não pode ser o grande final a certificação. Não pode, senão você vai atrasar a sua carreira. Então a gente é especialista em prática e não apenas em certificação. Tem muita gente que acha que a Calmibanca é uma escola de certificação. Não é. É uma escola. Focada em educação para o mercado financeiro. Certificação é uma delas. Mas a gente está longe de ser uma escola de certificação. Tanto é que, que os bancos contrataram a gente para falar de prática, não de certificação. Certificação vem como brinde lá. Vem como brinde certificação lá. Porque o foco ali é a prática. E aí eu estou mostrando aqui um pouco do nosso ecossistema. tá? Esse ecossistema... É o, que, é o que a gente trabalha. Por que estou mostrando isso? Para ver que você não está sozinho. E para você ver o tamanho dessa escola. O tamanho que a gente se transformou por causa de vocês. Quando lá atrás eu tomei a decisão de... Puta, é f... eu me banco? Fábio usada? Não, não vai ser Fábio Lousada. Não vai ser Fábio Vai ser eu me banco. Porque eu quero que várias pessoas sejam sócias disso. Vários alunos se tornem mentores. E olha só, dois alunos do PAP, dois alunos do PAP viraram sócios da Unibanco. Mais de 40 viraram mentores da Unibanco. E por aí vai. Porque o meu papel aqui é dar espaço para você. E se eu falo Lousada, eu tô você, eu tô Fábio Lousada, não estou dando espaço para você, estou dando espaço para o Fábio Lousada. Não é essa a minha intenção. Para mim, até o espírito do que está atrás de vamos de turma, é real. Eu quero ir de turma. Eu quero colocar pessoas de forma diferenciada. CFP, Renan e Bruno não tocam, por exemplo. Parte comercial, a Amanda toca. Cada um toca aqui uma parte. E assim vai, assim que a gente cresce. E não simplesmente atua ah, no Fábio. E aí é o que dá poder para a gente. É o que dá espaço para você entrar aqui com a gente. É o que dá espaço para você, por exemplo, Renan saiu do Itaú... Para ser professor nosso aqui de CFP e tocar outras iniciativas aqui dentro também, inclusive treinar o pessoal do Ion. Então, o que eu estou falando aqui, pessoal, é esse é o ecossistema que a gente entrega para vocês. Vocês não estão sozinhos. A gente tem o maior canal de distribuição do país. A gente é a escola que tem o maior canal de distribuição do país. Porque a gente não focou em uma pessoa só. A gente focou em em várias pessoas. A gente tem um papel de. A gente quer ir para o IPO. Já viu alguma escola falar que quer ir para o IPO? A gente quer ir para o IPO. E para ir para o IPO, eu preciso de pessoas. Então, o e banco é feita de pessoas. E pronto. É diferente. A gente criou muita coisa. A gente trouxe professor, aluno para ser professor. Todos os nossos conteudistas da e banco vieram do Paap. A gente começou com esse negócio aí. A gente começou. Então, olha só, o Instagram, a gente tem o perf vários perfis aqui, perfis de, de conteudistas, a gente tem o YouTube, a gente tem três YouTubes, a gente tem um só para especialista, a gente tem um para certificação, outro para o podcast, a gente tem Spotify, até TikTok a gente tem, até TikTok para chegar nos mais jovens, vários grupos do Telegram e LinkedIn. A gente leva a sério o LinkedIn, por quê? 90% das contratações de especialistas de investimentos iniciam no LinkedIn. E a gente leva a sério esse negócio. A gente leva a sério. Então, se 90% das contratações iniciam no LinkedIn, a Unibanco tem que estar tá lá dentro. E está. E está dominando lá dentro. 80% do market share de engajamento no LinkedIn entre todas as escolas, todas, é o Unibanco. Porque a gente leva a sério esse negócio aqui. A gente não está brincando. A gente não está brincando quando a gente fala ah, LinkedIn. Porque tem contratação lá dentro, tem um monte de contratação lá dentro. A gente leva a sério. A gente não fica pegando ó, um post aqui que funciona no Instagram e joga no LinkedIn. Não. Lá é diferente. Lá a gente te ajuda a você conseguir gerar conteúdo lá dentro, a você se destacar lá dentro. E aí chega a sua contratação. O gestor te olha. Sabia que tem gestores da área de investimentos que separam parte do dia para olhar LinkedIn, para filtrar candidato no LinkedIn? Sabia disso? Então, o nosso dever como escola que pensa em empregabilidade, não pensa só na certificação, a te dá o atalho. A gente não dá atalho. A gente não dá atalho, a gente dá o caminho exato. A gente dá o caminho exato, a gente não dá o atalho. Você vai ralar aqui no papo, você vai ralar. Essa é a intenção. Você vai ralar, mas você vai conseguir algo muito legal. Você vai conseguir chegar no seu objetivo e chegar de forma firme, sem virar chacota. Você vai chegar de forma firme, de você chegar numa entrevista e falar, olha só, eu fiz para a app, estudei para caramba, segunda, terça e quinta, ao vivo lá, pegando conteúdo, gerando conteúdo. Uma, uma forma firme para você chegar e ser valorizado no mercado. E não com atalho. Porque, olha só, eu estudei 10 dias, 15 dias e agora estou aqui com a certificação. O seu gestor vai falar: ah, você nem conta aí, você tem vergonha de falar para o seu gestor. Você tem vergonha de falar: oh, eu passei na certificação em 15 dias. Você tem vergonha, você vai falar: eu tenho a certificação tal. Porque não, não é legal isso. Não é, não, não é legal, você não quer contar isso. Não é história boa para contar. Não é história boa para contar. A história boa para contar é o suar que a gente traz para vocês aqui. Então, aluno do Elmi Banco tem orgulho de falar que é do Elmi Banco. Essa é a diferença do mercado. Aí eu venho aqui, ó, olha as parcerias que a gente faz. Olha as parcerias. Os canais de humor estão com a gente. Por quê? Porque quando um um profissional ele não está legal, quando o profissional tem uma novidade, ele vai direto para o canal de humor. E o canal de humor conta para a gente, a gente está sabendo o que está acontecendo no mercado, a gente tem ali, tá, olha só, está o banco, está pecando em tal lugar. Oportunidade. Eles estão todos com a gente, não é à toa. É parceiro, gerando valores, valor gera valor para a gente, a gera valor para eles. Olha o mercado, quando falo falo distribuição está com a gente, está com a gente o mercado de distribuição de conteúdo para investimentos está com a gente e eu estou provando aqui para vocês eu estou provando provei aqui com todos os nossos conteúdistas. ninguém tem mais seguidores que Instagram que é o Camibanco ninguém tem mais seguidores do LinkedIn que é o Camibanco aqui mais um e aí a gente tem eles como parceiros a gente leva a sério o conteúdo deles eles estão sentindo o dia a dia. Então a gente tem o próprio Madruga Bancário. Inclusive, eu tenho um projeto com ele, onde a gente é sócio da escola Ensina Banco, que é a escola dele. Então a gente fomenta. A gente é sócio. A Elmi Banco é sócia da Ensina Banco, sabia disso? Banco do Barril, Bancário Indelicada, casal bancário, da bancária. E sem ficar se intrometendo no que eles estão fazendo. Sem ficar se intrometendo. Eles, têm, eles cresceram dessa forma, vão continuar da forma deles. Trazendo a realidade para o público. E a gente vai entender o que faz sentido e o que não faz sentido, e trazer para a gente ali o calor do mercado. Ninguém tem tanto calor do mercado igual a Mi Banco. Ninguém. Estou provando aqui. Mentorias. Mentorias para bancários. Eu já falei de ensinar banco, que a gente é sócio, mas certificação. A gente fornece para a bancária de sucesso. A Kelly, que está crescendo muito. Olha, ah, é, desculpa, fala bancário da Kelly. A bancária de sucesso a Paula. A Paula. Que está crescendo bastante. A é Kelly do Fala Bancário, crescendo bastante. Ensina Banco, também crescendo bastante. E eles têm como parceiro oficial a Umi Banco também. Então, pessoal, a gente está com todo mundo. Porque, como eu falei, é pessoas, não é o Fábio jogando, é todo mundo jogando junto. E estou provando aqui para vocês. estou provando aqui para vocês. Então, quando você se torna um aluno da Umi Banco, você entra para o maior time do mercado. Você entra para ganhar, você entra para jogar com um time forte. Com um time que vai te valorizar. Com todo esse suporte. A gente precisa, te, ah, precisa Precisamos lançar essa pessoa aqui no mercado porque ele é um, é um baita profissional e tá se sobressaindo. Ô, Madruga, Bayu, ajuda a divulgar o cara. Brunão, ajuda a divulgar ali. Eu me banco, divulga. Fábio, divulga. Todo mundo divulga. Então a gente cria algo único. A gente cria algo exatamente único. Então, o que a gente faz aqui, pessoal, é muito mais do que dar um curso. É muito mais do que vender algo para você. A gente dá todo o ecossistema. O ecossistema está com a gente. E por que, que eles estão com a gente? Geração de valor. Simplesmente geração de valor. A gente gera valor para eles e volta esse valor para a gente. Então, quem a gente ensina para os alunos de gerar valor, a gente faz a lição de casa. A gente faz. E outra, ninguém quer parceiro, ninguém quer ser parceiro de quem só quer atalho. Ninguém quer se juntar com quem quer ataque, só quer dar atalho. Ninguém quer esse tipo de, de parceria. Todo mundo quer um parceiro ali que faz diferente, um parceiro que o que fala, ele faz. Um parceiro que está transformando o mercado de uma forma diferente. Sendo ali desde o início, da mesma forma, ético da mesma forma, sempre. A minha carreira de 11 anos, saindo pela porta da frente de todos os bancos. De todos os bancos, eu saí pela porta da frente. Tanto é que voltei para todos agora. Voltei para todos, como eu mostrei. Porque eu saí pela porta da frente. Então, você quer ir para o banco Sabe é que a gente é ético. A gente tem isso no nosso DNA. A gente tem isso no nosso DNA. E por isso que a gente valoriza tanto esse negócio chamado Mibanco. Única escola, finalista de top startups LinkedIn. Única também. Porque eu falei, a gente leva a sério esse negócio. Perdemos para o C6 Bank. O C6 Bank levou esse prêmio aqui. Mas a gente estava lá, a gente foi finalista. Eu me banco. Sim, eu me banco. E aí o que eu falo? Ah, a gente agora viu que estão contratando e agora eu vou falar de especialista. Não. Que nada. A gente já está fazendo isso há muito tempo. Ó. 2019... Startup aposta no EAD para formar especialistas em investimentos. Minha fotinha ali em 2019 falando, pessoal, vai ter vaga para especialista, acordem. Eu já estava vendo esse mercado há muito tempo. Esse mercado ele ia acontecer porque os assessores estavam crescendo e os bancos não tinham especialistas. Então, esse mercado iria acontecer. A gente só se preparou junto. A gente só ficou ali na posição certa, criando conteúdo, falando disso. A gente, batia, a gente bateu muito a cabeça no início. Porque o mercado inteiro falava de certificação, o mercado inteiro falando de CEA, e a gente não, pessoal, é prática. Os bancos vão pedir prática. E uma hora a conta chegou. Uma hora a conta chegou. Os especialistas que estão indo para o mercado não são os da certificação, são os da prática. Aqui, ó, criamos tendência, economista cria comunidade para formar profissionais de investimentos. O PAP que a gente está vendo hoje nasceu lá atrás. 15a turma. É uma história linda, é uma história construída com alunos. Foram os alunos que construíram essa história. Era isso aqui o papo no início. Ou seja, eu já falava, o que tem hoje no papo é só um reflexo muito maior disso. Mas era já network, entrevista, vagas, era conteúdo técnico na prática, era a certificação, você vai mexer na HP. Era isso o papo no início, lá atrás. Era isso aqui. Ou seja, o esboço, né? O esboço. E aí o primeiro PAP veio dessa forma. Onde eu dava aula toda segunda-feira. Era eu que dava aula toda segunda-feira. Então fazia o Acorda Mercado todos os dias, acordando no 4 da manhã, entregava às sete da manhã o Acorda Mercado e toda segunda-feira à noite eu fazia o PAP. Eu fazia o COPAP sozinho. Depois eu comecei a conseguir trazer profissionais. Mas por quê? Para vocês. Para ser diferente. Para entregar valor de fato. Eu não queria entregar a mesma coisa. Eu queria entregar algo diferente. E graças a Deus hoje a gente entrega. E aqui, pessoal, é o que eu provo para vocês. Do quanto que a gente leva o LinkedIn a sério. Informações oficiais do LinkedIn, análise semestral. A gente tem um engajamento maior que ambima. Anota aí. A gente tem o um maior engajamento. A gente tem um engajamento maior que Ambima. Anota aí. E olha que todo mundo que passa na prova marca Ambima. E mesmo assim a Home Banco está na frente dela. Juntando todos os concorrentes não dá o nosso engajamento. Ah, Fábio, tá fazendo isso para se achar. O oh, caramba, eu tô fazendo isso para mostrar para você o quanto a gente trabalha aqui, o quanto a gente se esforça aqui, o quanto a gente não vive só de lero. -lero. A gente trabalha muito aqui. Todos os dias que acompanha o Instagram, sabe que a gente sai 10 horas, 11 horas daqui. Para quê? Para isso. Para a gente ter umas ter, uma, ter mais engajamento que ambir me planejar. E que todas as outras escolas juntos. E que eu falei, LinkedIn é o seu emprego. LinkedIn é a sua empregabilidade. E por isso que a gente leva a sério o LinkedIn. Está aqui. Simplesmente está aqui. Então, por, por que, que eu trouxe tudo isso? É para mostrar que você quer ser especialista em investimentos. Você quer entrar numa escola que prega a ética. Você quer entrar numa escola. Que vai te auxiliar, que vai te ajudar a te dar o caminho certo. Sem precisar entrar no lugar errado, depois bater cabeça e volta. Não, você já quer acertar o caminho certo para especialista, aqui é o lugar. Aqui é o lugar. Aqui a gente sabe, a gente tem todo o mapa para te tornar um especialista. A gente tem todo o mercado, a gente sabe o que está acontecendo no mercado. Se algum banco mudar a estratégia amanhã, a gente é a primeira escola a saber. Porque a gente sente todo o mercado. Ou vão avisar. O Ronaldo, eu vou avisar o Madrugo, vou avisar o Barreiro, vou me avisar, eu vou avisar o banco, vou avisar alguém. Porque a gente está do lado de cada um dos profissionais. A gente está do lado de vocês. E isso faz toda a diferença. Agora sim, eu vou falar do PAP, finalmente. Mas era muito, muito importante essa, integra... essa... trazer isso para vocês, pessoal. Era extremamente importante. Porque eu quero que vocês sintam, quando vocês entram aqui, vocês fazem parte de uma comunidade do no nosso ecossistema todo mundo que é PAP, é PAP na veia. É gerador de valor na veia. Então, quero que você tenha esse espírito também. O dia que você entrar aqui e falar eu quero ser PAP, a hora que a gente abrir as inscrições você virar PAP, eu quero que você sinta na veia. Porque é isso que vai te colocar lá na frente. É esse espírito de, puta, eu vou fazer diferente. Eu vou entregar valor, eu vou ser um baita de um especialista. Independente do lugar que eu estou, hoje, eu vou ser especialista, porque tem milhares de casos. Certo? Então vamos entrar agora no PAP. Agora sim, Ronaldão. Chegamos lá. Time, tudo certo aí, time? Tudo sob controle. Então vamos lá. O grande momento. Vamos falar do PAP, né? Finalmente. Vai, falar do PAP. Vamos falar do PAP. O PAP, ele é, ele, a gente cuida de quatro pilares no PAP. Um deles é certificação, o outro são habilidades comerciais, o outro é conhecimento técnico e o outro é gente chama de carreira, comportamental, networking. São os quatro pilares fundamentais para você se tornar um especialista. Se você não tem um desses pilares, você fica manco. E se você só tem uma, só tem a certificação, e você não tem mais nada. Você é mais que manco. De quatro pés, você tem um só. Que é aonde está a maioria? Porque as escolas trazem um pilar só. A gente traz os quatro. E isso eu quero trazer para vocês. Que a gente faz diferente do mercado. A gente faz diferente. E eu provei para vocês que a gente faz diferente. Eu provei para vocês. Se que é aluno, você pode é, ter a certeza que a gente faz diferente por vocês. Então são os quatro pilares. Você já inicia com a gente uma de aceleração. A Dani Schulz é responsável pela aceleração junto com um time de especialistas de investimentos. Então você chega e acelera mesmo. É aula atrás de aula. É aula, aula, aula e depois uma oficina. Então olha o que, que você vai ter. Dia 11 de julho já tem aula. Vai ter aula de soft skills, produtividade. Dia 12, análise de cenário. Dia 14, aí entra a taxa de câmbio, tesouro direto, análise na prática, tá? Depois, dia 18, Suitabit, Tesouro Direto, marcação a mercado e marcação na curva. 19, produtos ofertados no mercado secundário. Depois, oferta pública, análise de fundo de investimentos, criptomoedas, valuation, modelos de valuation. Então a gente traz tudo aqui para vocês. Dia 1 do 8, carta de gestores, produtos para planejamento sucessório. Vocês vão receber a sementa, tá? Está no site lá. Operações estruturadas, asset allocation. E aí começam as oficinas. Oficina é mão na massa, você monta. Então, dia 9 de agosto, oficina montagem de portfólio de um case do Itaú. Depois, uma carta de gestor do Bradesco na oficina, análise de lâminas. Você, a oficina é você, é mona massa. Oficina de montagem de portfólio do case BTG. Oficina carta do gestor Western Asset e oficina análise de lâminas. Depois entra a parte de habilidades comerciais. Por quê? Toda parte comercial que você aprendeu, que você sabe. A gente vai dar um nó nisso. A gente vai dar um nó. Aliás, a gente não. A Vanessa, a Gabi e a Ana vão te dar um nó. Eu vou explicar depois quem são essas três, mas elas vão dar um nó. Todo mundo que passa por uma aula de abordagem comercial de fato, muda o jogo. Meu jogo mudou. Meu jogo mudou. Meu jogo mudou. Lá no Citibank, eu aprendi a fazer uma abordagem assertiva de fato. Eu aprendi a fazer uma conversa com propósito. Isso me trouxe muito mais negócio. E quem trouxe isso é a Van, que é uma das nossas mentoras. Então, você vai ficar expert em habilidade comercial logo de cara. Porque é o que o banco quer. Ele quer que você saiba de mercado, ele saiba, quer que você fale uma conversa com o propósito. Não é vender. É diferente de vender. É uma conversa legal. Uma conversa ali com, com todo o propósito. Uma conversa ali bem estruturadinha. é Usando ali, sabendo usar bem os gatilhos ali. tem um ter usar bem o PNL. É você se conectar com o cliente. É o ganha-ganha. Você aprende isso logo de cara já. Porque, como eu falei, a minha, a... algo aqui para mim muito importante é que você seja empregado logo numa área de investimentos. Ou que você vá para especialista em investimentos. Ou que você cresça como especialista em investimentos. Porque se você já é especialista, vai crescer muito mais. Eu cresci. Eu era especialista em investimento do Bradesco. Depois fui para o Santander. E aí, quando eu fui para o aprendi a técnica. Eu explodi. é importante isso. E você vai aprender tudo: toda essa condução, seja perfil de comunicação, posicionamento, condução de um contato, a condução de uma reunião, tudo isso você vai aprender logo na aceleração. Então são dois meses ali ó, de pauleira. Em dois meses, você vai estar tá aqui, ó. seu nível já vai lá para cima. Para quê? Para que se você for para uma entrevista nesse período, você já vai ali para matar. Você não vai passar vergonha. Então você já tem muito conteúdo de cara. Depois começam os comitês. Então, passou os dois meses de aceleração, você tem os comitês. Os comitês são via Zoom. E aí, os cara a cara com os nossos mentores, que são mentores de altíssimo nível. De segunda, lembra dos pilares, né? Eu falei quatro. Certificação, que é um, que é um pilar que muita gente já vem. Então, muita gente acaba entrando com CEA já no PAP. E como eu falei, tira o CEA, mas não mas trava nos investimentos, não consegue chegar numa vaga. Tem algum dos pilares ali que está meio manco. Então, vem para cá, que a gente conserta isso e te entrega para o mercado como um baita especialista. Então, tem gente que já entra com CEA, já entra até com CFP, e aí cuida dos outros pilares. Então, de segunda-feira, a gente vai cuidar do pilar conhecimento técnico. De terça, habilidades comerciais. E de quinta, do seu comportamental, do seu cultural. Então, de segunda... Que então, é o nosso comitê mais antigo, é o comitê de técnica, conhecimento técnico. Você vai aprender é, a fundo. A fundo. Você vai, você vai ali quebrar a cabeça. A gente tem o Thiago Carreira, que é o um especialista do Will, que eu falei, que ele era da Cicred, depois virou assessor, e hoje é um especialista do ION lá de Curitiba, profissional de altíssimo nível, juntamente com o Germano, que é um profissional que é... Foi coordenador de, de investimentos do Itaú, trabalhou comigo no Citibank e é uma grande referência no que tem de explicar investimentos, de descomplicar para você de mercado, e sabe muito. E a nossa contratação, né, que a gente falou faz pouco tempo, a gente trouxe somente Gerson Zanlorenzi. Que quando eu busquei esse nome, eu mirei lá em cima, eu falei, puta, é ele que a gente quer, ele é o nosso primeiro nome. Cara, puto, cara, daqui a pouco ele é sócio do BTG. É um cara que não tem tempo. É um cara que não tem tempo. Quando ele vai dar duas horas por semana para a gente? Ele toca o maior morning call do Brasil né, pelo BTG Pactual. Todo dia lá, 8h30 de manhã, você vai lá, vai ver, lá tem 1.500 pessoas lá assistindo ele. Até fazendo papo. Entendeu o projeto, gostou, viu que a gente gera valor de fato. E olha esse cara, ele está lá para ser sócio do BTG. Uma puta reputação. O cara vai se atrelar com quem? O cara vai se atrelar com quem ele vê que tem um potencial, com quem ele vê que tem ali algo diferente. Ele enxergou nisso na gente e entrou no nosso comitê. Na segunda-feira é a primeira aula dele para as outras turmas, né? porque você, que vai entrar agora, você vai passar por, por aceleração e depois você começa a ter aula com ele também. Então toda segunda-feira, toda segunda-feira você vai estar com ele. Com ele, com o Germano e com o Thiago. Via Zoom, para você abrir a câmera e conversar com ele. Ó, oh, Gerson, me ajuda nisso. Como que. O que, que você está vendo aí para ali? Como que eu interpreto esse número aqui? É um cara de altíssimo nível. Você vai poder ali falar com ele. Olha o que a gente dá de abertura para vocês. Estou na segunda-feira, hein? Terça-feira é o pilar comercial. Abordagens comerciais. Para quê? Para te destravar. Então, além da aceleração, que você tem ali abordagens comerciais, depois você treina isso. Então, você vai abrir o microfone ali e vai conversar. Você vai fazer uma abordagem. Você vai destravar. E aí a gente tem esse time de altíssimo nível. Começando pela Ana Carolina, que ela era gerente do Prime e saiu para estudar abordagens comerciais, se tornou uma baita referência e toca o COPAI, que é o Comitê de Prospecção e Abordagem de Investimentos. A Gabi, que tem uma baita referência, ela treina abordagens de especialistas de investimentos do Itaú. Então, olha que legal. Inclusive, se você entrar no Ion Itaú, ela dá o giro Ion. Então, ela faz o giro Ion. Depois você pode ver ela lá no arroba ion Itaú Ela está lá. Baita referência. E a Wander Median, como eu falei, que é a maior referência do mercado nesse assunto. É a maior. Ela implantou a abordagem comercial em quatro instituições. Só isso. Só isso. Só o tamanho dessa pessoa que vocês vão ter a oportunidade de conversar de abrir a câmera e conversar. É um time de altíssimo nível porque o PAP é jogo grande, é time grande. A gente quer dar os melhores profissionais para vocês, porque é um investimento que vocês fazem da vida de vocês muitas vezes. E eu tenho muito respeito por isso. Por isso que quando eu chamei o Gerson, eu pensei muito nisso. Puta, eles estão fazendo investimento da vida. Eu preciso que eles que entregar alguém de muito valor para eles. Entreguei. Dia de quinta-feira é o COCAP. Que é o comitê de carreira e pessoas. Que aí é comportamental, como fazer um networking, como se comportar numa entrevista, como se comportar para crescer na área de investimentos. E aí a gente tem um time fortíssimo também. A gente tem o Felipe Miranda, que é gerente regional de investimentos. Então, ele tem vários escritórios. Tem seis que está indo para o sétimo escritório de especialistas de investimentos do Ion. Então ele é líder de vários líderes. Um cara grande, o um cara aqui. Também. É um cara que não tem tempo, mas arrumou tempo para estar com a gente. É um cara que tem nome, zelar. Gustavo Tadeu, líder de escritório de investimento, logo, logo vai ser gerente regional também, que está lá na boca, mandando muito bem. Tem um time de especialistas embaixo dele. São líderes. Vou pular para a Vamantovani, que tem um time de especialistas de São Paulo do BTG. Ela é uma líder do BTG. E o Kendi, que toca o comitê, que é um aluno. Então, Oh, o que eu trago aqui para vocês é. O Thiago é um aluno. Lembra que eu dou oportunidade para o aluno do PAP? O Thiago é um aluno. A Ana Carolina é uma aluna. E o Kendi é um aluno, que se destacou muito. É advisor, é um especialista do BTG e ele toca o comitê. Porque eu gosto de trazer alunos para cá. Eu gosto de trazer alunos. Eu gosto que você, porque se eu falo que eu formo você numa referência, o que eu vou buscar de outro lugar? Eu tenho que trazer você aqui também. Eu tenho que. Trazer você que é referência e mesclar com o pessoal mais antigo de mercado, com mais tempo de mercado, como o Gerson, que é aí da liga. Então, é isso que eu, que eu prezo muito. tá Então, olha só. Você passa por... Vamos comigo. Para não, não perder o fio, hein? 60 dias de aceleração. Conteúdo, conteúdo, conteúdo. E depois você tem ali 10 meses toda segunda, terça e quinta, via Zoom. Você fala com esse pessoal. Segunda-feira sobre técnico, terça, comercial e quinta, comportamental. Religiosamente, segunda, terça, quinta, segunda, terça, quinta. Por quê? Precisa de treinar. Você treina, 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 treina. Aqui é suor. É suor. Você vai ser um especialista de alta performance, então é suor, vamos junto. Mas é prazeroso, porque é uma comunidade junto no mesmo objetivo. E aí vem várias, você vai falar cereja do bolo, mas são várias cerejas do bolo, você vai entender por quê. O primeiro, você tem acesso a um mentor especialista. Então, além das mentorias coletivas que a gente fala, que são os comitês, você tem acesso a uma mentoria individual. Então, vai ter alguém que vai te acompanhar. Esse alguém é um mentor especialista. Esse primeiro mentor é um aluno igual você, que tirou a certificação, que se tornou referência, falou de mercado e hoje atua como especialista em investimentos. Todos os mentores atuam como especialista da área. E por quê? Para ele te mostrar o caminho. O que ele fez para se tornar um especialista? Vai ter um só para você. Você vai poder escolher quem quer. É. Que a gente tem especialista do Itaú, Bradesco, Modal, BTG, Banco do Brasil, Sofisa, XP, Nubank, Bradesco. A gente tem vários especialistas para você escolher um. Esse especialista mentor, ele vai fazer uma conversa de uma hora com você via Zoom, depois vai te acompanhar por quatro meses via WhatsApp. Então, ele vai fazer um plano com você. que lembra, o PAAP, você tem a aceleração. E depois a gente não tem uma trilhazinha ali para todo mundo seguir, não, porque cada um tem um gap diferente. Às vezes eu entro e meu gap é comercial, às vezes eu entro e meu gap é técnico. E aí você vai montar o melhor jeito, que lá tem mais de 300, aquelas 500 horas de conteúdo para você montar da melhor forma, e o mentor tá aí para isso, para ver qual o principal pilar e te ajudar nisso. Então o mentor do seu lado, do seu lado. Ah, Fábio, é só... não, não. Não é que eu falei que não é, não é cereja do bolo, porque são vários? Aí você tem um mentor líder. O mentor líder é um coordenador, um regional, um gerente regional de investimentos. Alguém que tem equipe. Alguém que tem uma equipe de investimentos. Ou seja, ele tem uma visão de cima. Para quê? Pra ver... Imagina que você fosse um especialista dele, ele vai ter essa visão. O que, é que falta para você se tornar um especialista? O que você está pecando? Ele vai te ajudar com isso. Então você tem uma hora com esse mentor coordenador. Ali, você e ele, via Zoom. Ele 100% do tempo para você. Te ouvindo. Te abrindo portas. É essa pessoa que vai te olhar. Então, esse coordenador também. Banco Inter, Bradesco, Santander, Itaú, XP, Nubank, Original, BTG, Pactual, Orama. A gente tem mentores de todas essas instituições. Lembra que eu falei que a gente abre portas para vocês? Aliás, não abre escancara? É isso. Mais de 40 mentores de especialistas de investimentos. Mais de 40 mentores de líderes de áreas de investimentos. Você acha que o mercado não conhece o PAP? Conhece muito e valida. Então esse é o nosso orgulho, é você investir em algo que vai voltar para você. Investir em algo que você vai chegar e vai ter orgulho de falar. E aí tem mais uma cereja, que é a tutoria individual de RH. Então vai ter uma pessoa de RH que logo que você entra, ela vai te chamar. Uma pessoa de RH vai te chamar para mapear o seu perfil. Lembra que eu falei, empregabilidade. Eu preciso que você consiga entrar na área de investimentos. Eu preciso para você abrir mais espaço para outros alunos. Se, eu, se o, se PAP não levar pessoas para a área de investimentos, o PAP morre. Se o PAP não levar pessoas para a área de investimentos, o PAP morre. Então eu preciso que você vá para a área de investimentos. Eu quero garantir isso. Eu quero garantir isso. Por isso que eu dou muito profissional, eu dou dois mentores. Eu não, o nosso time dá dois mentores, das mentorias coletivas, que são os comitês. Dá a tutoria de RH para que você consiga. Ou seja, a gente dá todo, toda a nossa parte. Lembra que eu falei? Você faz a sua parte, a gente faz a nossa. A nossa parte a gente entrega muita coisa. Para você fazer a sua e você conseguir também ser uma pessoa que a gente vai contar a sua história. Então a gente tem uma pessoa que vai te acompanhar também. E você e com ela, de RH, você vai ter duas conversas com ela também via Zoom. De uma hora. Você vai ter uma conversa antes e outra conversa depois. Para te mapear, para te auxiliar também. Para entender qual é a sua cultura. Imagina, você está ali, você acha que um banco funciona dessa forma e você entra e se frustra. Não, a gente já quebra isso antes, já te coloca no lugar certo. Esses são é um os nossos papéis. Então você tem três pessoas te acompanhando individualmente. Ninguém faz isso individualmente. Por isso que quando eu falo que o papo às vezes tem vagas limitadas, é por isso, que eu preciso colocar um profissional para cada. Já é muita gente, eu não consigo ter um profissional para cada. Aliás, três profissionais para cada. É muito acompanhamento que eu quero que você consiga atingir o seu objetivo. E aí, ó, benefícios do PAB. Vamos contar aqui: ó, 100% online e ao vivo. Isso aqui há controvérsias, Porque tem coisa presencial que eu vou falar para vocês também. Mas vamos lá. Mais de 300 horas de conteúdo ao vivo. Ao vivo. Então, tudo isso todos que eu falei de aceleração mais comitê dão 300 horas ao vivo para você. Não é gravado, é ao vivo 300 horas. A gente tem gravado também. Mais de 500 horas gravado, mas você também vai ter 300 ao vivo. Olha lá, mais de 500 horas de conteúdo gravado. Aula prática, conteúdo mão na massa. Eu quero que seja algo que vá além da certificação, algo que você mensure, algo que você faça agora e já aplique no outro dia. É isso que eu quero. Assessoria para entrevistas, que é nosso banco de dados. Então a gente vai ter um banco de dados aonde você vai entrar lá. Eu quero ser um especialista do Itaú. Lá vai falar um pouco sobre a cultura do Itaú. Como, que, como se comportar numa entrevista, o que, que o RH espera, vai estar tudo ali para você. Banco de talentos. Por que banco de talentos? Porque eu, eu forneço especialistas para o mercado. E se, eu já provei para vocês no início que os bancos estão com a gente. Então, a gente vai colocar vocês que querem entrar no mercado, a gente vai impulsionar vocês. Mas precisa fazer a sua parte. Grupo exclusivo de network, Então, você tem o um networking da turma que você entra. Então, PAP, T15... É, Pós-PAP T3, cada um vai ter o seu grupo de network e também vai ter o um grupo de network de todo mundo, PAP. Então você vai entrar no maior grupo de network do Brasil, de especialistas em investimentos do Brasil. Então imagina, você está num grupo onde tem mais de mil especialistas. Você está num grupo onde tem mais de 100 pessoas do Ion. Isso ajuda demais, né? Mentorias individuais com profissionais que atuam na área, como eu mostrei. Então são pessoas que estão na área, que estão vivendo aquilo que você quer viver. Não é um teórico que está vindo aqui e fala: olha, eu acho que a área de investimentos funciona assim. Não. Não Fábio. Por que não é o um Fábio? Porque faz três anos e meio que eu saí do banco, que eu saí da área de investimentos. Então talvez, eu não sei, eu não sei o que está acontecendo hoje no, no Banco X, agora, como especialista. Talvez o, o especialista que está lá, vivendo dentro, ele vai ter uma informação melhor que a minha. Porque eles que me abastecem de informação. Então você já vai direto da informação também, no PAP. Você vai direto no especialista, no coordenador. Vai colher a mesma informação que eu tenho, praticamente. Então, olha que legal. Desenvolvimento prático de habilidades técnicas, habilidades comerciais de carreira. Então, é prática, pessoal. É mão na massa. E você tem um acervo do especialista, que eu falei, então, são 300 horas ao vivo, segunda, terça e quinta. Segunda, terça e quinta, então é algo que, como eu falei, vai demandar de você tempo. Eu quero que você se esforce para isso. Eu não quero que você. Entre no PAAP e não se esforce, porque vai ser ruim para você e vai ser péssimo para a gente também. Porque você vai fazer PAAP e você não vai ter a transformação que a gente quer. Então, quero que você se esforce. Porque a gente tem mais de 500 horas lá dentro: 28 horas de análise de portfólio, 14 horas de carta de gestores, 24 horas de cenário econômico, 24 horas de renda fixa, mais de 100 horas de mentorias coletivas gravadas e por aí vai. Tudo isso está lá no acervo, a biblioteca para você por esse conteúdo. Comunidade PAP, como eu falei, águia, andar com águia. Então, se você quer ser especialista, entre no meio dos especialistas de investimentos e a gente te mostra esse caminho. E aí o grupo da turma, por que o grupo da turma é legal? Porque no grupo de network geral tem ali especialistas que já estão ali no mercado há dois, três anos, né? que entraram na primeira turma e hoje são especialistas. E aí, às vezes, é diferente ali as coisas que vocês vão conversar, mas é importante ter. Mas é legal também ter um grupo que vai começar junto com você, todos no mesmo objetivo, para vocês se ajudarem, para vocês é, enfrentarem desafios juntos. Então é legal ter o um grupo da turma e você tem um o grupo da turma também, via WhatsApp. Suporte para entrevista: como eu falei, é um banco de dados à sua disposição, das instituições financeiras, para te ajudar numa entrevista. E o Talentes MB: então a gente te cadastra no, na GUP, né, que é uma ferramenta que a gente usa. É, e aí, desse banco de dados, desse banco de talentos que a gente tem, a gente vai, se é claro, você desejar, você quiser, né? Que às vezes eu tenho pessoas que entram no banco e querem seguir carreira no próprio banco, então não querem ver mercado. Mas se você quiser, a gente também faz essas indicações para o mercado. E aí, como eu falei, certificação é opcional. Então, a certificação, você pode optar, você que não tem certificação, SPA10, CPA 20 quer tirar o CEA você, por um preço promocional, você consegue tirar o CEA com a gente também. E o programa CFP? Ah, eu quero tirar o CFP junto. Nossa, o nosso CFP é um pouco diferente no mercado. O CFP é parecido com o PAP, por isso se chama programa CFP. Então, agora, não tem turma aberta. E a turma, por quê? Porque a próxima prova já está muito em cima. Eu não quero te colocar na turma agora e você reprovar, que está muito em cima. E aí eu quero que você entre na próxima turma. Então também terá um desconto especial para você que quer garantir a próxima turma do CFP. Não agora. Não agora. Não quero que você entre agora no CFP. Porque você vai junto com o PAP, você vai sofrer. Eu não quero que você sofra. Nesse sentido. Porque sofrer, mas ter resultado, beleza. Agora sofrer e não ter resultado. Não quero. Não quero te jogar ah, CFP, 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 se eu não ter tempo hábil para aprender. Sendo que a prova mudou bastante. Ah, e. e... E dar um negócio para você aqui. Não, não, não é não é o nosso propósito aqui. Não é o nosso propósito, tá? Então a gente não está com turma aberta de CFP por conta desse motivo, porque não há tempo hábil para a próxima prova, para começar agora. Tá bom? Então a gente tem um preço promocional para quem quer garantir o CFP na próxima prova. Os valores, daqui a pouco eu passo os valores também. Bônus. Bônus, a gente tem o Welcome Kit. Então você chega, tem ali um mimo da Banco. Que cada vez é um mimo diferente, então não posso contar quais são os mimos, mas você vai gostar com certeza. Você tem a comunidade PaAP, que é o acesso ao network de todos os alunos ali no Telegram. E você também, olha só, a gente tem uma parceria com a Nord, que é, um, que é uma assinatura chamada Investidor de Valor. Entrando no PaAP, você ganha um ano dessa assinatura. Ou seja, é research, é conteúdo para você, de altíssimo valor. Uma parceria muito legal com a Nord. Além disso, você também tem acesso, quando você entrar, você vai participar de uma Masterclass do Renato Cariani sobre alta performance. Ele é um cara de altíssima performance. Ele é um cara que, por exemplo, tem mais de 3 milhões de inscritos no YouTube, um milhão no, no Instagram. Porque ele fala de o cara que vivencia a performance, uma palestra dele vai te motivar de um jeito que você vai sair dali e vai cumprir os seus objetivos. Eu quero que você cumpra os seus objetivos. A gente vai te dar o máximo de ferramentas. Então a gente trouxe o Cariani para fazer um masterclass para vocês. E após papo? Muita gente pergunta o pap então pap é tudo isso que eu trouxe para vocês? Depois a gente faz um resumo e após pap o que, é que tem a mais no após pap na pós pape a gente tem proximidade. A gente está próximo de vocês na pós-PAP. Ah, o PAP não é próximo? É próximo. Só que na pós, a gente consegue ser mais próximo ainda, porque tem menos alunos. E além disso, na pós, a gente tem dois encontros presenciais. Então, lembra que eu falei do presencial? A gente tem B-Experience para você. E a gente tem o que a gente chama de entrega do certificado um evento para entregar o certificado de pós-graduação para você ele é reconhecido pelo MEC. Tá? Então, você que quer uma pós-graduação no seu currículo, mas você quer uma pós, de fato, que vai te gerar valor. Não uma pós por fazer, ah, vou, vou colocar dinheiro numa pós, não vou nem ver aqui, mas só para ter no currículo. Não. Essa pós não é só para ter no currículo, é uma pós para aprender, de fato. Então, você tem acesso a, quando você entra na pós do pap você tem acesso às imersões experienciais. Tá? Então, a pós tradicional, conteúdo teórico, maçante, tem acompanhamento, então eles te dão um curso gravado lá e fala, toma, se vira, e vende aquilo como agortar a maravilha do mundo. Toma aí, se vira aí com com, os, com as aulas. Professores são teóricos. Ah, vou trazer um professor que nunca, nunca foi especialista de um banco. Um professor que, que, é, que é lá de fora, por exemplo, que não vive o dia a dia. Os nossos são 100% vivenciando o mercado que você quer entrar. Então pode comparar qualquer pós aí do mercado, a gente vivencia e traz os especialistas do mercado para vocês. Conteúdo raso, aquele conteúdo que ah, é um vídeo gravado. Não tem que Ah, você quer estigar, você quer, você quer entrar no, no, no detalhe. Não dá. Que é gravado. Escassez de conteúdo. Uma hora acaba, tudo gravado. Aqui no PAP, 100% prático. Comunidade Network, proximidade para te ajudar. Professores que são referência, A gente traz professores que são referências, são benchmarks do mercado são líderes do mercado de investimentos. Aulas ao vivo, 100% atualizadas, ou seja, atualizado porque o cara está dando na hora para você. Ele está pegando o que aconteceu na Selic hoje de manhã, ou seja, ou a Selic é à tarde, então 18 horas, 6 e meia acesso é a Selic, 20 horas ele já tá falando sobre isso para você. Prática mais conhecimento técnico, mais network com especialista. Então, a nossa pós é totalmente diferente do mercado, é totalmente diferente. Então, eu vou mostrar para vocês aqui a última MB Experience, que já foram cinco back Experience. <music> O Pape é inovador, agregador e necessário. Qualquer profissional hoje que vá atuar, é, que quer fazer a migração como eu fiz, acho que a melhor porta de entrada é o PaAP, que traz todos os pilares necessários para você se tornar especialista. Como é, um programa com visão, com propósito e com oportunidade. Riqueza em detalhes. Acho que essas três palavras definem bastante o curso. E aí, curtiram? Esse evento foi evento de sábado, onde a gente reuniu alunos do PAP para proximidade. Levamos o superintendente de investimentos que vai tocar a área de investimentos do Santander. A gente trouxe proximidade. A gente tinha feito na quarta experiência, no quarto evento, a gente trouxe o superintendente do BTG. Dessa vez foi do Santander. A gente abre para vocês. Então, você quer dar pós, você está garantido, tá? Então. Você entra na pós, está garantido esse evento de imersão, a gente chama de MBA Experience, e o segundo evento de entrega de certificado. Lembra que eu falei? A gente quer estar tá próximo de você. A gente vai estar tá próximo de duas formas. A gente vai estar tá próximo na MBA Experience e depois na entrega de certificado. Eu quero que você chegue até o final. Eu não quero te dar uma certificação, te dar uma pós-graduação e você não chegar até o final. Não é a nossa intenção. A gente quer que você se forme, né, que você consiga acompanhar e se tornar ali um pós-graduado em que a gente chama de advisor especialista em investimentos e networking, né? Você entende? Networking é importante para a gente e é importante para o especialista. E quanto custa isso? Então eu vou fazer um resumão para vocês aqui. Lembra que eu falei? Quanto que seria se eu fizesse isso lá fora? Então vamos imaginar que não tem pap. Vamos imaginar que não tem pap. Você vai? Eu quero contratar uma aceleração mais oficina, ou seja, dois meses de conteúdo de segunda, terça e quinta. Vai lá fora e cota um conteúdo desse, de segunda, terça e quinta. Vai cota para você entender. Ah, vai falar de mercado toda segunda, toda terça e quinta, vai ter mão na massa, professor ali, vai ter cinco professores ali tocando essa aceleração com vocês. Imagina remunerar cinco professores tocando a aceleração. Então aqui, só esse conteúdo já valeria quase o papo todo. Só aceleração, porque ele te prepara, ele te tira do ele te coloca outro patamar já. Copap, Copai, Cocap, ou seja, um comitê, mas você contratar, eu quero contratar um comitê de uma mentoria é, semanal no ano. então eu quero toda segunda-feira ter uma mentoria de prática. Eu quero toda semana ter uma mentoria de comercial. Toda semana uma mentoria comportamental. Você vai pagar até mais caro que isso aqui, você não tem um valor base, mas tem tudo. No PAP. Mentoria com especialista. Então eu quero um mentor só para mim. Quanto que ele vai cobrar para ser um mentor só seu? Te acompanhar por quatro meses. Mentoria com um líder. Sabe quanto custa uma hora de um líder desse? É cara a hora do líder. Tutoria com RH. Contrata uma consultoria de RH por fora, quem já contratou. Contrata. Aqui a gente te ajuda com isso. Em B Experience, aí já tem um spoiler, né? Em Big Experience é o evento presencial o dia todo, dando proximidade, entregando ali tudo, uma experiência incrível para vocês. Esse, se a gente fosse vender, ele é um valor muito caro. A gente fala aqui, estima em quase 5 mil reais um valor desse, um dia todo, com tudo que a gente entrega. A gente entregou tudo ali. E aí, vai ter algo para quem for o primeiro que garantir entrar no PAP. Né? Investidor de valor, essa assinatura que a Nord dá, custa R$ 348. Reais. E aí, maior grupo de network não tem preço, banco de dados para entrevistas não existe no mercado, não tem preço. Talentos MB, alguém, uma escola te impulsionando para você entrar no mercado de fato e não querendo vender coisa para você somente. Que é, ah, quero venda, venda, vende, vende, passa uma certificação e se vira. Que é assim, ó. Ah, tem 5 mil vagas, tira o CEC e você consegue uma dessas vagas. E é isso. Não, é que a gente empurra vocês para o objetivo. Masterclass com Renato Cariani, welcome Kit. São coisas que para nós não tem preço. São coisas que ninguém faz, a gente vai fazer por vocês. A gente está fazendo já por vocês. E aí, juntando tudo isso, daria 26 mil num PAP, 31 mil numa pós. E tá aqui, ó. Até Tem coisa que eu mensurei até para baixo aqui. Tem coisa que eu mensurei até para baixo. Porque esse é um valor. Isso aqui, eu duvido. E aí, eu posso até, você pode até comparar. Tem pós que custa isso: 20 mil, 30 mil, 40 mil. Tem várias pós aí, de nomes de, de, de universidades mais famosas, as antigas, que não entregam nem 50% disso. Nem 50%. E cobram isso, 20, 30 mil. Mas não é a nossa intenção. Nossa intenção é entregar algo que capa no seu bolso, que você consiga entrar, mas que tenha valor, senão você também não dá valor. E também eu preciso mensurar, eu preciso filtrar também. Quem é interessado e quem não é interessado. Porque se joga um valor muito baixo, vai entrar um monte de gente não interessada que vai queimar o PAP. Então a gente precisa ter um valor ali justo para todo mundo. justo pra... Lembra a geração de valor? Seja justo para mim, seja justo para cada aluno. Que ele consiga ali, ter um orçamento legal para o bolso e consiga transformar isso numa carreira, em algo profissionalizante, que ele vai se pagar lá na frente. Ele vai conseguir virar um especialista, ele vai conseguir ter um salário maior, ele vai conseguir ter uma remuneração não é essa a nossa intenção, A intenção não é vender salário para você. É vender geração de valor, o salário vem automático, como aconteceu em todos esses casos que eu trouxe para vocês. Então tá aqui, pessoal. Sem mistério, sem mistério. O PAP, ele vai custar 12 vezes de R$ centavos. Ele é de 9.000 aqui, de R$ reais. A gente vai dar R$ de desconto no primeiro dia e você vai pagar R$ reais em 12 vezes sem juros. A gente não coloca juros, tá? E aí você vai pagar 12 vezes de 583 R$ 583,09. 583,09. É exatamente o mesmo preço da última turma. A gente não aumentou. Mesmo trazendo profissionais, mesmo trazendo o Gerson, mesmo aumentando algumas coisas, a gente não aumentou porque para mim é um preço justo, é um preço bom para a gente, é um preço bom para o aluno, é um preço que todo mundo consegue crescer, é um preço que gera valor para você. É um preço que você depois vai investir nisso, depois você se torna especialista e você se paga. Ou você que já é especialista, você ganha mais valor no mercado. E aí você é promovido, ou você gera mais valor para o cliente e volta para você isso, ou outro banco te contrata, você vai ter acesso ao network para saber o que está acontecendo, qual banco está contratando, qual valor está pagando, como que é a entrevista. É uma rede. Então volta para você esse valor, voltou para muita gente. Se você se empenhar, né? E após para a API de R$12,997 por R$397,00 de matrícula mais 12 vezes de 800. Reais, tá? Então ele vai sair ali num preço de R$ reais também sem juros. Você vai pagar uma matrícula, depois você vai pagar 12 vezes recorrente, assim como você paga numa faculdade, né? Você vai lá, paga a matrícula e você paga o valor mensal. Aqui é exatamente a mesma coisa. Então, tem as duas modalidades para você. Eu quero um diploma do MEC, um certificado do MEC. Eu quero ter as imersões presenciais, as duas. Eu quero ter uma proximidade maior, eu quero ter uma turma mais reduzida. Após, papo é para você. Ah, não me importo nisso, Eu, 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 não, tô, eu não terminei ainda minha graduação. Então, para após, você precisa ter a graduação completa. Então, não terminei ainda minha graduação, mas eu quero investir na minha carreira, eu quero ser um especialista de investimentos, virar um assessor. tá aí o papo é para você. E aí depois, você tira a, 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 o certificado de pós, né? Então agora é a hora, pessoal. Chegamos agora na hora fatídica. Fatídica. Então, olha só. Amanhã, então não é hoje que a gente abre a inscrição, a gente sempre dá esse delay, né? Por quê? Eu quero esse delay para você aproveitar agora, eu estou com o meu time aqui de consultores, para tirar todas as dúvidas. Ficou com alguma dúvida de valor, de o que que entrega, o que que não entrega, se é para mim, ah, meu momento é tal, nós temos um time de consultores para te ajudar com isso. A gente vai colocar o link para vocês, time de consultores, tá? para vocês é, tirarem as dúvidas e amanhã às 5 da manhã, garantir como especialista, se garantir como especialista. Outra coisa muito importante aqui, que eu recebi aqui do nosso time. Seguinte, 100% das pessoas que entrarem no PAP na pós, então, entrou no PAP, entrando na pós, às vezes você não tem o CEA, você ganha o CEA também. Então, a gente vai entregar o CEA para vocês. tá Então, é a certificação. Ó. A certificação não pode ser barreira. Então, não tem a certificação, estou pensando na certificação, você ganha também. Tá? para você garantir tudo ali. Então, isso é, isso é dado, isso, é, isso você ganha. Então, vamos lá. Lembrando que tem um adendo aí. A gente tem o que a gente chama de grupos VIPs. Esses grupos VIPs vão receber o link antes, o link da inscrição antes. Então, eles recebem o link 15 para as 5. Tá? As 4h45 recebem o link. Por quê? Porque já, já vamos viver um espírito diferente já, daqui para frente. Então, 15 para as 5 você recebe o link. E lembra que eu falei? O pessoal da POS tem garantido ali duas experiências presenciais e o PAP não tem né a experiência presencial. Então, os 50 primeiros que garantirem o PAP vão ter a imersão presencial também. Separado, tá? Não é junto com a POS. Fica tranquilo, você da POS tem uma só para você. Mas vai ter um outro só para o PAP. Então, os 50 alunos da Turma 15, os 50 primeiros alunos da Turma 15 vão ganhar uma imersão presencial. Então, 50 primeiro. Você tem que correr amanhã, acordar e já garantir a sua vaga. Já deixa no esquema. Tira as dúvidas hoje. Para amanhã já chegar lá e conseguir. O é, que mais? Todos que entrarem até as 9 horas, então até as 9 horas a gente tem um outro bônus. Que bônus é esse? São 5 Masterclass de como entrar no BTG, como entrar no Itaú, como entrar no Bradesco, como entrar no Santander, como entrar na XP. Então a gente vai sentar com vocês ali via Zoom vai mostrar para entrar na XP como uma especialista, você precisa disso, disso, disso. Então a gente vai fazer um negócio bem legal para vocês ali, para vocês tirarem as dúvidas de cultura, o que é que precisa, certificação, região das cinco instituições que estão mais contratando especialistas. Então, até as nove você vai ter essa masterclass. tá? Então, você entrando até as nove, você vai garantir essas cinco Masterclass. Cinco, então é importante você conseguir entrar nesse das nove. Tá? E o desconto de três mil reais é para o primeiro dia. Tá? Então, amanhã, das 5 da manhã até as 23.59, você garante os 3 mil reais de desconto. Tudo isso para você se tornar um especialista de investimentos. Fábio, estou com dúvida em relação. Ah, eu já sou para a AP e vou para a pós. Ah, eu já sou, eu quero fazer o CFP, eu quero garantir o CFP. Tudo isso, chame o nosso time de consultores. Tá? Para eles tirarem a dúvida com vocês, para entender se qual que é o valor que, que, que é isso que. Cada caso é um caso, tá? Cada caso é um caso. Certo, Amandinha? A Amanda já está lá atendendo, a com... Amanda comanda esse time de consultores, então ela já está lá atendendo e já tira a dúvida lá, tira a dúvida sobre o meu caso é esse. Então, conversa lá para garantir amanhã. Então, já dou esse tempo para vocês tomarem uma decisão. O papo ele já tá ali, é, desde a última turma manteve o preço. Então você que tá acompanhando já o PAP, não teve aí nenhuma surpresa, mesmo a gente colocando mais coisa, a gente não aumentou. Então você não vai ter essa surpresa porque eu quero te ver nessa próxima turma. Tá bom. Então pessoal, estamos fazendo agora, chegando a duas horas de live. É, e deixa eu dar uma olhadinha aqui no chat. Pessoal, tudo aqui, ó. Corre ó o Judson aí. Os construtores estão atendendo agora? Sim, Romulo. Pessoal aqui vai que vai. Pessoal aqui 10 horas. Pessoal vai, vai seguir firme aqui. Dez cinco da manhã tem chão, hein? Pessoal aqui comentando. Eita na madrugada, lá rolando um blue, tomando cafezinho sem parar. Eu nem vou dormir porque não sei como conseguir essa. <laughs> que isso? É, vamos vamos lá, vamos lá. A gente vai te ajudar com isso. Chama o nosso time. Então após seria o valor de 12 vezes com desconto de 3 mil. Isso é aquele valor que a gente colocou lá já é com desconto, tá? Já é com desconto. Então, aqui lá já é para o primeiro dia. Muito bom, já garantido o é, vale cada centavo. Muito bom, muito bom. Pode pagar no boleto. Então, Todas essas dúvidas, pessoal, o nosso time vai ajudar vocês. Então, chamem lá que a gente vai tirar a sua dúvida, porque eu quero te ver na próxima turma do PAP. 15 para as 5, a gente tem um encontro, pessoal. 15 para as 5, a gente tem um encontro. Que a gente. Então, já entra no grupo VIP agora, tá? Isso é importante, muito importante. Vamos colocar o grupo. Já colocamos o link do. Então já colocamos o link nos comentários do grupo VIP. acessa lá, porque acessando lá você vai receber o link antes. Recebendo o link antes você já garante e a gente se vê na próxima turma do PAP. Então, pessoal, agora é a hora. Eu sei que é uma decisão difícil. Eu prezo por cada valor que você coloca aqui na ElmiBanco. Eu sei o quanto que é importante. Eu sei o quanto você. É, não é investimento. Não é investimento fácil. Não é um investimento fácil, não é um investimento pequeno. Mas é um investimento que pode ser o um investimento da sua vida. Porque isso que a gente trouxe transformou várias vidas. A gente não fala da boca para fora, a gente quer transformar a sua vida também. A gente vai cuidar de você. A gente tem todo um time de mais de 100 especialistas, seja especialista, mentor, professor, nosso time da escola, mais de 100 pessoas cuidando de você. Mais de 100 pessoas cuidando do PAP. Para que a sua experiência seja muito foda, seja incrível. Porque eu quero você como especialista em investimentos de alta performance. Então, vou finalizar a live agora. Já, preste atenção, conversa com seu namorado, namorada, com as pessoas que estão ao seu redor, porque vai ser algo que vai transformar a vida de vocês. A gente tem vários cases, então tira as suas dúvidas. Eu não quero que você não tenha, não tenha nenhuma dúvida, eu quero que você tenha certeza que você está fazendo um bom negócio. Converse com pessoas do PAAP. Então, pode ir lá, converse lá com um monte de gente do PAAP. Tem um monte de aluno, vai no LinkedIn e escreve PAAP. Vão ter vários alunos, converse com eles. A gente até estimula para você entender se faz sentido para você ou não. Mas eu quero muito transformar. Eu preciso, pessoal. Aí tem um, e para finalizar, tem algo muito importante, que até ia passar, mas eu não, não dava para passar sem isso. No início do ano, a gente falou que chegaria a 2 mil especialistas de investimentos na área de investimentos. 2 mil alunos na área de investimentos. Terminando o primeiro semestre, agora a gente já está com 1.800. E aí, nesse último mês, a gente recebeu a questão do Santander, que anunciou 1.200 vagas, e a XP Future, né, que anunciou 1.500 vagas ali. Ou seja, a meta de 2 mil passou para 3 mil. Então, quero que você seja um desses especialistas, um, desse, um desses assessores. Agora, ficou mais fácil. Até não gosto de falar palavra fácil, mas ficou menos difícil. Ficou algo muito palpável para você, que você entre e que você conquiste. Tá bom? Então, partiu ser especialista. Muito obrigado por essas duas horas comigo aqui, vivenciar, a gente contar a nossa história. Você sentiu que é ser um banco, sentiu que é ser PAP. sentiu que a gente sente que a gente fala de coração, a gente fala é, e traduz isso. Em, em atitudes, né? Eu gosto muito de trazer atitudes, não ficar falando um negócio e fazendo o outro. Não, eu mostro, eu falo o que eu faço. E isso tem se traduzido em respeito das instituições, dos gestores e dos alunos. E eu quero você, né, o banco também. Muito obrigado, pessoal. Te vejo no PAP amanhã, ó, 15 para as 5. Em 15 para as 5, a gente se vê. Então, no Marca Bobeira, entra no grupo VIP e você vai receber o link. Até mais, pessoal. Tamo junto, beijão para todo mundo. Tchau, tchau. རང་གི་ O é inovador, agregador e necessário. Qualquer profissional hoje que vá atuar, é, que quer fazer a migração como eu fiz, acho que a melhor porta de entrada é o PAP, que traz todos os pilares necessários para você se tornar especialista. Como é, um programa com visão, com propósito e com oportunidade. Riqueza em detalhes. As são essas três palavras, que definem bastante o curso.